Olá, boa tarde a todos e todas. Estamos aqui dando início à segunda etapa do nosso terceiro ciclo do Seminário Internacional Entre Territórios e Redes, Arte, Memória, Cidades, Interlocuções Internacionais, Copesquisa e Contexto Global. Em nome da professora Rosana Schwartz, coordenadora do Programa de Pós-Graduação em Educação, Arte e História da Cultura da Universidade Presbiteriana Mackenzie, damos as boas-vindas a todos e todas que estão aqui presentes, conferencistas e nosso público que está nos acompanhando no YouTube. Então, gostaria hoje de apresentar. O nosso eixo vai tratar da dimensão da cidade praticada, território de direitos. No primeiro encontro, realizado em outubro, nós tratamos do eixo cidade habitada e tivemos uma discussão que trazia também a relação da cidade das memórias e a cidade como um museu ampliado, do qual nós também fazemos parte dessa construção. No segundo encontro, em novembro, que contou o primeiro com a coordenação adjunta da professora Ingrid Ambroge, também no programa de pós-graduação, nós, no segundo encontro, em novembro, tivemos a co-coordenação da professora Miriam Celeste Martins, cujo tema é Cidade Mediada, os processos de mediação da arte na construção dos territórios. E nesse terceiro encontro, nossa discussão é pautada nas questões dos direitos. No período da manhã, trouxemos a professora Maribel Domenech, da Espanha, da Universidade Politécnica de Valência, trazendo toda a sua trajetória artística e acadêmica em torno da questão de gênero e da cotidianidade. O professor Sérgio Byron, do Diversitas, da USP, falando das disciplinas ativistas que se deslocam em direção aos territórios, e a fala da professora Marília Xavier Cury, que atua no programa de pós-graduação Intermuseus, trazendo as discussões dos museus indígenas aqui no Brasil e os lugares de fala e das narrativas. Agora, no período da tarde, dando continuidade ao eixo da cidade praticada e o território de direitos, nós vamos trabalhar com a dimensão de casa, corpo, cidade, especialmente nesse período de pandemia e de isolamento social, como nós temos nos relacionado, como as dimensões políticas nos afetam nessa etapa em que nós não podemos estar reunidos na rua. Para isso, eu gostaria, estamos convidando quatro profissionais, pesquisadores, artistas, escritores, historiadores que estão há muito tempo debruçados sobre essas pautas e queria então apresentar a vocês os nossos quatro palestrantes. A nossa primeira apresentação será feita pela professora Deisimer Gorsex, que atua na Universidade Federal do Ceará e que coordena o LAMUR, o Laboratório de Arte e Micropolíticas Urbanas. Eu vou agora aqui fazer a leitura do breve currículo, que é a extensa trajetória da professora Deisimer, aqui compilada para conhecermos um pouquinho da sua atuação. Pesquisadora, professora e atualmente coordenadora do Programa de Pós-Graduação em Artes no Instituto de Cultura e Arte da Universidade Federal do Ceará, no Nordeste do Brasil. Coordena o Laboratório de Artes e Micropolíticas Urbanas, LAMUR, onde realiza as pesquisas Fortalezas Sensíveis, escritas com a cidade e cinema, intervenção, cine ser ver luz, ser ver luz. Realizou doutorado em Ciências da Comunicação pela Universidade do Vale do Rio dos Sinos e doutorado sanduíche em comunicação audiovisual na Universitat Autònoma de Barcelona, na Espanha. Entre as publicações mais recentes, organizou o livro Arte que Inventa Afetos e os livros catálogos Nossas Ruas com Cinema e Cinema que Inventa o Bairro, ambos em coautoria. Realiza estudos com ênfase em processos de criação coletivos e colaborativos, políticas públicas e metodologias de pesquisa em artes, filosofia e ciências. Professora Deisimer, com uma enorme satisfação, uma expectativa de alguns anos de poder trazê-la aqui para o nosso convívio em São Paulo, de todas as redes, sabendo que esses vínculos cada vez mais fortalecidos com os valores com os quais compartilhamos e caminhar com, acho que
Isso, certamente eu tenho aprendido muito com o Lamour e com os projetos que emergem das pesquisas do seu grupo. Deisimer, a palavra é sua. Muito obrigada por aceitar o nosso convite, uma grande satisfação. Oh, querida. Lília, querida, e a todos aqui, um agradecimento grande, assim, por realmente a gente poder estar nesse momento, né, aqui fazendo essa partilha, nesse finalzinho de ano, e trazendo um pouco desse processo todo que envolve uma pesquisa já de algum tempo, né? Então, é uma pesquisa que começa em 2011, ela está chegando ao final esse ano, como processo, né? E a gente, então, tem uma alegria de ter nesse momento essa oportunidade de trazer um pouco do que foi esse caminho. A gente vai ter um tempo para fazer isso, não é muito longo, então eu fiz aqui uma proposta de resumir um pouco esse trabalho, e aí a gente vai construindo esse caminho, né, com vocês. É 30 minutos, né, Lilian? Isso. Vou pedir então para o Mário me auxiliar. Eu fiz algumas, recortei algumas imagens para poder colaborar também com um pouco, já que o trabalho envolve muito a imagem, né? O que eu estou trazendo para vocês principalmente é a pesquisa Cinema Intervenção, Cine Server Luz, que tem esse período de 11 anos. E Fortalezas Sensíveis é também um certo desdobramento desse exercício nosso aqui com esse bairro. Então, queria mostrar a primeira imagem. Vou trabalhar um pouco a ideia. Inverter um pouquinho, né? Começar com cidade, a primeira imagem, a primeira. Isso. Aí vou trabalhar com vocês um pouquinho cidade, casa e corpo, tá? Vou inverter um pouquinho a ordem do território de direito aqui, para a gente construir o caminho. Então, para quem não conhece Fortaleza, né? Essa é uma imagem que eu gosto de trazer no início para localizar um pouco. Acho que é importante, né? Quando a gente pensa esse processo também, que as pessoas possam visualizar, né, um pouco desse lugar que, de algum modo, no mapa da cidade, ele não está presente com o nome que o bairro se deu. Esse bairro tem o nome de Serviluz, tá? Então, está ali colocado Serviluz, e o cinema, então, é Cine Ser Ver Luz. Essa foi a proposta que a galera de lá, né, quis nomear esse trabalho, esse cineclube, no decorrer dos anos. Então, é um bairro que, para a cidade, no mapa da cidade, ele só consta como Cais do Porto. Então, essa perspectiva, né, de não tá no mapa o nome que a comunidade coloca, fez a gente fazer todo um movimento, né? Vocês estão vendo nessa imagem também o farol do Mucuripe, que é um patrimônio histórico, cultural aqui da cidade. Ele é de 1800 e pouco, 1840. Ele foi tombado já, ele está desativado para a função inicial dele. Foram criados outros, né, faróis para essa função, e esse ficou desativado. Ele já foi um museu há anos atrás, mas ele se encontra já há alguns anos em total descaso, né? O município passa a responsabilidade para o Estado passa para a Federal passa para a Marinha, e ele segue, então, numa situação bem delicada, que vocês vão poder ver no decorrer aqui, um pouco da população, dos próprios moradores contarem essa história, tá? Então, não vou dar spoiler aqui para o vídeo que vai passar daqui a pouquinho, porque vocês vão poder perceber a luta que esse bairro tem desenvolvido, e mesmo em período de pandemia. E aí, queria passar a próxima imagem para colocar para vocês que nós desenvolvemos um trabalho com oficinas, na metade, no, no, acho que num período de 5 anos, 6 de pesquisa, a gente trabalhou com esse mapa, que é o mapa do bairro, onde a gente conseguiu mapear as expressões artísticas do bairro. Eu sei que no tamanho que ele está aqui, talvez não dê para visualizar tudo, mas ele tem muita importância para a gente, não só. O cinema é muito forte, a gente iniciou com mostras audiovisuais, que são mostras anuais. A pesquisa inicia com a ideia que ela quer, de algum modo, partilhar a produção que o bairro já tinha. Quando a gente iniciou, nós não sabíamos que esse bairro tinha uma dimensão de produção videográfica tão grande. Iniciamos com uma bolsista de iniciação científica que se candidatou para a bolsa, e outros alunos também da área do cinema e de outras áreas da Universidade Federal aqui do Ceará. Essa aluna, ela é moradora, a Fabiola Gomes, é moradora desse bairro. E ela então foi a escolhida porque nos chamou muita atenção vários aspectos, mas principalmente ela fazer parte de uma associação de moradores, uma jovem que nos apresenta muitos jovens
que coordenavam, né, esse processo de uma associação de moradores com todo o cuidado, né, com o bairro. E assim a gente foi se aproximando desse bairro, foi conhecendo, né, um tempo para conhecer, um tempo para visitar as ruas, um tempo para estranhar, um tempo, um pouco da metodologia, né, aquela perspectiva do estranhamento, um tempo para conversar, né, e um tempo para conviver. A gente trabalhou com um pouco, entendendo esses estágios e as distinções deles, trabalhando com alguns autores, claro, nessa perspectiva, muito, muito fortemente, por dois autores que nos acompanham já de muito tempo, que é Humberto Maturana e Francisco Varela. São dois biólogos que trabalharam durante muito tempo juntos, criaram um conceito importante, que é o autopoiese, para pensar esse processo, que de algum modo a gente também vai desenvolvendo, né, e vai ampliando, como Varela fala, né, pode ser usado para outras perspectivas que não só a biologia. Maturana restringe um pouco mais, mas Varela abre essa possibilidade, e com Varela a gente também vai pensar o Enation, né, que é toda essa perspectiva da inação, do que está em ação, né, do que está em movimento, com a presença. Então, a nossa pesquisa ela vai trabalhando com essas perspectivas, pensando o intervir e o inventar. Né? É sempre essa perspectiva que vai nos mobilizando. E esse mapa, a gente fez várias oficinas e tentou trazer para ele com os moradores, né, sempre com os moradores, como disse a Lilian, né, a gente chegava lá e não tinha os moradores, a gente ia embora. Né? Era só com os moradores. Então, sempre foi desse modo o nosso trabalho. A gente tem uma perspectiva de entender que essa aproximação já se fez com uma aluna que é moradora, e aí, a partir disso, só foi agregando mais e mais e mais participantes e colaboradores e organizações do próprio bairro. Então, a gente tem um caminho, e aqui vocês vão ver, então, o cinema, teatro, a gente trouxe também as escolas, é uma região que dá para perceber pelo litoral, que tem o surf com força muito grande. Então, é um lugar que já tem uma tese de doutorado sobre o surf como resistência, feita por um morador na PUC São Paulo. Primeiro, ele fez uma dissertação que trouxe história oral, contando a história dos moradores. Depois eu posso colocar no chat essas referências também, para o pessoal que quiser poder conhecer um pouco mais. O nome dele é André Aguiar, e ele tem uma presença muito forte nesse processo nosso da pesquisa, porque ele estuda, né, essa questão do patrimônio, ele estuda essa região litorânea do Ceará, agora no pós-doc dele ele foi mais fortemente para isso. Então, a gente tem um bairro que tem essa peculiaridade, né? Quando nós chegamos na pesquisa, a gente já recebeu um livro, que era o livro de história oral do André, que contava, então, a vida de trabalhadores do mar, né, com toda a migração que fizeram para chegar nesse ambiente. E esse ambiente é um ambiente que vocês, né, todos nós sabemos que as políticas, né, elas trabalham com a perspectiva desde, né, dos anos 40 da higienização, não terminou isso ainda, e agora ela vem mascarada por políticas que se dizem de revitalização, de qualificação, elas estão mascaradas por outras perspectivas que a gente sabe que são da linha da gentrificação. E a especulação imobiliária foi crescendo muito. O litoral de Fortaleza é um litoral tomado por, né, principalmente na capital, tomado pelos grandes prédios, e essa região ainda está se mantendo, mas é uma luta contínua. Quando nós iniciamos, em 2011, já havia uma tentativa de retirada dos moradores para a instalação de um estaleiro. E isso era uma política do Estado em disputa com o município, que não queria esse estaleiro e estava a favor dos moradores. Essa luta foi uma luta que me chamou muito a atenção, porque foi quando eu cheguei aqui em Fortaleza, dá para perceber pelo sotaque, né? Eu sou gaúcha, mas já sou uma ceraúcha, porque já é muito tempo aqui, embora o sotaque permaneça, né? E nesse processo de estar aqui, me chamou a atenção esse início, quando eu comecei a conhecer esse bairro, essa luta toda dos moradores para manter esse bairro, para permanecer nesse bairro. E com o tempo eu fui entendendo que a vida da incerteza, né, de não saber se você vai permanecer ou se você vai ser removido, deu uma força incrível para essa comunidade, e é mais do que o que a gente possa imaginar do contemporâneo, né, de viver essas incertezas todas que nós temos. Então, é um bairro que nos ensina muito a viver com incerteza, a viver com aquilo que você não tem noção se vai ou não ser possível no dia seguinte ou no momento seguinte. E isso foi um aprendizado. Então, vou passar um pouquinho para vocês agora a experiência com o cinema que foi criado.
iniciando com as mostras. Esse é o Farol, numa perspectiva, né? É uma imagem do Raimundo Cavalcante, é um cineasta do bairro, um realizador audiovisual, que a gente já fez sessões só com os filmes dele. E tem uma, é uma perspectiva de uma imagem que mostra um pouco o bairro todo, né, e esse farol. Essa, na minha direita, aqui, né, desculpa, na minha esquerda aqui, dá para ver uma comunidade bem, bem na rua, essa rua Titã, que é a rua lateral, né, ao mar. Toda essa rua tava, está ainda, sempre esteve ameaçada de retirada, dentro de uma política do governo. Esse farol, ele faz parte da bandeira de Fortaleza e da bandeira do Ceará. Ele é um símbolo importantíssimo, ele é um ponto de turismo. E o que acontece é que, como ele está rodeado por uma periferia, né, por uma comunidade, os governos não estão, de alguma forma, conseguindo desenvolver uma proposta, né? Eles não desenvolvem um projeto realmente com a potência que tem esse ambiente. Mas a comunidade ativa esse ambiente, ativa ele há muitos anos, que ela desenvolve muitas ações com esse farol, que continua, então, né, iluminando muito as práticas da comunidade, né, como a gente está vendo o evento é Cidade Praticada, e a Lilian conheceu esse ambiente, ela esteve com a gente caminhando nas ruas, também vai poder comentar depois, e sentiu a força que é essa região. Queria passar um pouquinho mais, então, porque com essa inspiração no farol, também a logo do cinema, que foi criada em 2014, nós iniciamos com as mostras anuais e só depois de 3 anos é que a gente cria, então, o cinema Cine Server Luz. É uma criação do bairro, da comunidade, tem um blog, né, todo ele, com todas as experiências, a gente está atualizando cada vez mais esse blog para trazer esse arquivo, essa memória viva. São algumas sessões, na imagem anterior estava o Bruno, o Pedro e a Priscila ali no projetor. A gente faz essas montagens, no nosso início foi muita gambiarra, mas a gambiarra nunca nos abandonou, a gente trabalha muito com essa perspectiva da gambiarra também, como uma perspectiva de estratégia artística, e então a gente vai desenvolvendo um pouquinho mais de condições, de equipamento, aos poucos o projeto ganha 2 editais aqui no município, na área de cinema e vídeo, desculpa, no estado, né? É o edital de cinema e vídeo, e aí a gente consegue estruturar um pouco mais o trabalho. Pode seguir as imagens agora. São algumas, então, essa sessão, uma sessão na praia. Sessões de cinema ocorrem em todo o bairro. Elas são sessões temáticas. O bairro decide o tema. A gente tem um grupo grande de participantes do bairro e também colaboradores da cidade que nos ajudam a fazer a decisão pelos temas e também a curadoria, né, para selecionar, então, no momento que decide um tema, é feito, então, uma pesquisa e a gente recebe muitas sinopses, né? Muitas sugestões, muita possibilidade de filmes. São sempre curtas metragens. Nosso tema é até 25 minutos, no máximo, o filme. É para essa abordagem, né? Uma abordagem mais local, da produção da cidade, da região Nordeste, do Brasil. E tem sessões também internacionais. A gente também fez essa seleção de filmes que vieram para a gente a cada curadoria. Pode passar mais um pouquinho, passando algumas imagens. Esse tema foi o Direito à Cidade. Achei que era importante trazer essa marca. Essa sessão ela traz para a gente uma perspectiva de pensar, então, esses territórios no Brasil como um todo, que passam pela gentrificação, pelas políticas de qualificação e de revitalização. Então, a gente trouxe uma gama de filmes que retrata um pouco isso. Uma coisa importantíssima, cada sessão de cinema, ela escolhe um tema, mas é preciso que tenha algum vídeo produzido pelo próprio bairro para o tema seguir. Então, a gente tem que tem um pouco de critérios que a gente foi decidindo para que o bairro sempre tivesse presente, né? E aí, Direito à Cidade, a gente tinha algumas produções locais que nos ajudaram muito a pensar, inclusive com remoções feitas à força, né? Com a polícia vindo com tudo, assim, para cima dos moradores, e nada muito tranquilo, como a gente sabe, né? Quando os moradores resistem e as políticas não negociam, então isso acirra, né? E a gente teve também essas situações nessa sessão em especial, mas, né, a gente também foi levando isso para outros filmes, outros momentos. Podemos passar mais um pouco? Nós temos uma perspectiva de, além das sessões de cinema, a gente desenvolve intervenções que... eu vou mostrar 3 agora, rápidas. São a Luzes do Farol. Luzes do Farol é um modo da gente pensar. Isso que é ativado, né, no Serviluz com o Farol do Mucuripe, era um desejo nosso ativar em outros bairros da cidade.
pensando isso tudo que está acontecendo na cidade e poder colocar isso para debate, né? Poder colocar essas circunstâncias que vivem vários bairros da cidade em debate. Então, a gente desenvolveu um processo de curadoria e de projeções em diferentes espaços. Esse espaço é um espaço de prédios abandonados, fez parte de uma pesquisa de uma artista que é muito colaboradora nossa, que é a Aline Albuquerque. Ela está participando do LAMUR e ela participou também como colaboradora dessa pesquisa. E aí essa projeção foi feita lá nesse prédinho. Pode passar mais um pouco. A gente fez o Luzes do Farol também no ICA, no, na universidade. Nossa perspectiva é sempre pensar a universidade. Então, é pensar essa relação da cidade com a universidade, dar essa ênfase, né, para essa perspectiva, uma universidade pública, né, que deve estar em prol da cidade, pensando as questões da cidade e se envolvendo com as questões da cidade. Então, a gente também leva para a universidade em dois momentos. Essa é a mostra ICA, que acontece a cada ano, que é a mostra do Instituto de Cultura e Arte da UFC, onde nós temos o nosso pós-graduação em artes. Pode passar mais um pouco. A gente ainda teve mais uma intervenção. Acho que passou muito agora, não? Aí eu acho que essa imagem é a imagem anterior de uma dessas sessões de cinema que a gente faz no bairro, só para vocês terem um pouco da dimensão da participação. Essa foi do Direito à Cidade, tá bem? Pode passar. O Luzes do Farol foi uma... Também aí aconteceu no ICA, nesse instituto, no período da ocupação. Pode passar mais um pouco. Mais um pouco. E aqui a gente tem uma intervenção que foi desenvolvida pelas bolsistas PIBIC, né? Essa, no caso, foi a Emília Charon. Ela desenvolveu junto com todo o coletivo, né, com a colaboração, é realmente uma intervenção pensada durante um período, do período de bolsa, e foi um videomapping desenvolvido para um evento que a gente desenvolveu, o lançamento de um dos livros da pesquisa, e foi um material que ela utilizou das imagens da 5ª Mostra Audiovisual. Nós estamos organizando a 9ª Mostra. Essa foi a 5ª Mostra, ela trabalhou com esse material que foi apresentado na 5ª Mostra como um arquivo que ela manteve ele ligado, né, no momento da execução do videomap e é que ela foi fazendo as seleções. Então, isso foi acontecendo também como uma experimentação de intervenção audiovisual nossa. Pode seguir mais um pouco. A gente também desenvolveu essa mesma intervenção no... Uma projeção dela, né, também numa mostra ICA, foi a 5ª, então a gente cria sempre essa perspectiva de aproximação entre a cidade e a universidade. Pode seguir mais um pouco. E essa apresentação, esse trabalho, ele está muito envolvido, foi a Ana Paula Veras, como bolsista PIBIC também, hoje ela é mestranda no PPG em Artes, e nesse momento a gente começou a discutir muito essa questão dessa perspectiva da remoção dessa comunidade, dessa rua. E aí, foi pensando uma intervenção que se criou vendo o mar. É uma projeção que se faz no mar com imagens que vão estar trazendo todo um debate sobre a especulação imobiliária. Essa publicização que se faz, né, desses grandes condomínios, desses parques, né, eu posso passar depois o link para vocês também, porque isso está tanto o Farol Ocupações como o Vendo o Mar, ele tem links nós temos um canal, né, que é o canal do Coletivo Audiovisual, onde estão todas essas produções. Pode seguir mais um pouco. Vendo o Mar, então, tem essa perspectiva de tentar criar um pouco essa tensão entre isso que se diz, né, como é que a gente está pensando essa venda do nosso mar, né? Qual é a perspectiva que vem aí e que está, de alguma forma, sendo intensificada, né? Em todas as nossas cidades, né, litorâneas, e não só aqui, né, a gente sabe que isso acontece em todo o planeta aí, né, a gente está com esses espaços sendo espaços que, se a gente for pensar nas décadas de 60 e 70, Fortaleza tinha na beira-mar coqueiros, né, praias, não tinham prédios, tinham sítios, né, o centro era muito mais distante, e a cidade não crescia para a orla, né, isso é toda uma estratégia, né, de ocupação, né, dessa região litorânea, que vem sendo desenvolvida e vem crescendo, né, e a gente tem aqui, entre outros colegas que vão apresentar trabalhos, que são arquitetos, poderiam tá trazendo um pouco mais de dados até, mas a gente sabe que isso é uma política que vem se intensificando, né. Seguimos mais um pouco. Aqui eu trouxe um pouco, então, algumas imagens de um período muito atual, que foi todo um movimento em que o cinema teve muito envolvido. O cinema vai acontecendo conforme as ações que o bairro vai vivendo.
Então, se tem questões ligadas à natureza, aos cuidados do bairro, né, pela limpeza da praia, nós fazemos uma sessão de cinema voltada para arte e natureza, ou também a mar intimidade, né, que é outra perspectiva que também tivemos. O bairro tem muita ação voltada para a arte urbana, então a gente faz uma sessão de cinema com a temática arte urbana. Nós estávamos vivendo aquele processo do impeachment, né, democracia e diversidade, foi uma das sessões que nós desenvolvemos. Então, a gente tenta colar o cinema sempre na perspectiva dos acontecimentos, né, que vão sendo pautados pelos próprios moradores. Essa divulgação que eu estou colocando na tela para vocês é sobre a moradia Direito Nosso, está muito ligado ao evento de hoje, então eu trouxe para vocês perceberem um pouco como é que a gente vai funcionando, né? É um processo de escolha de filmes que vão estar sendo desenvolvidos e vão trazer experiências de outros bairros e outras comunidades, no caso aqui, O Lugar das Perdas, do Israel Branco. Israel Branco já é formado em cinema aqui, ele foi um dos primeiros também bolsistas nossos, participou da pesquisa, e esse filme ele fez já bem depois, já formado, num outro bairro da cidade que também viveu remoções, né? Então, a gente trouxe para dialogar um pouco, um debate, é um filme que trata... Ficou durante 2 anos sendo produzido, o primeiro ano, o ano das remoções, e o segundo ano, como estavam as pessoas após a remoção. Foi uma comunidade que teve uma resistência menor em relação a essa, né, do Save Luz, porque a prefeitura conseguiu justificar um risco ligado à questão da entrada do mar. Então, como ela conseguiu ter a documentação para anunciar esses riscos, foi retirado os moradores. Mas essa experiência nos ajudou muito a fortalecer o trabalho feito no bairro durante o ano. Então, vou passar algumas imagens para vocês perceberem agora como foi a mobilização. Essa região vermelha no mapa é a região que a prefeitura também tentou trazer para essa perspectiva dessa região litorânea do Save Luz, nos dizendo que era uma situação de risco, colocando no mesmo patamar que outras regiões da cidade. No entanto, por todo um trabalho feito pelo professor Jeová, da Universidade Federal, da área da Geografia, os estudos dele comprovaram que não se trata de uma situação de risco nessa região. O mar, durante anos, não vem avançando, e nós conseguimos comprovar isso. A prefeitura ela não conseguiu entregar nenhum laudo, o Ministério Público, né, teve ações contrárias à prefeitura para solicitar esse laudo. Nós fomos a vários setores e secretarias, né, principalmente a participação da Associação de Moradores, o Conselho das Ex desse bairro, porque essa região, eu acho que eu não coloquei para vocês ainda, mas ela é uma zona especial de interesse social, então ela tem um cuidado todo para que ela se mantenha, ela não pode ser interferida sem a comunidade se organizar, mas como só está regularizada a ZEI Save Luz e a ZEI Cais do Porto não foi regularizada, a prefeitura fez as tentativas para, antes da regularização, conseguir retirar os moradores. E aí, segue um pouco as imagens das lutas. A gente teve uma participação muito intensa do laboratório do LEAB, que é um laboratório de habitação também da Universidade Federal aqui, que teve com a gente do início ao fim nessa luta, tem uma perspectiva de cuidado com toda a cidade nessas questões. E aí foram feitas várias assembleias, encontros. Pode passar, Mário, algumas imagens vão mostrar um pouco as formas de organização dessa comunidade. Saindo pela porta, né, moradores, a gente teve que... Essas ações que eu mostrei anteriormente, era na casa de um morador, o André. Na casa dele, ele abriu um espaço para fazer essas reuniões e encontros. Né? E aí, como foi crescendo, a gente tinha que fazer assembleias, a gente foi tomando as ruas, então. Então, ocorreram também as próximas imagens, acho que são de assembleias de rua, em que a comunidade se mobilizava, sempre com as perspectivas de trazer filmes, né, ligados a essa situação que o bairro vivia. Nós filmávamos muitas ações também e trazíamos para os moradores se verem, né, nessa perspectiva de construir uma autoimagem e essa força, né, que tem a vivência dos moradores e o fortalecimento dessa luta. Pode continuar mostrando algumas imagens. Titã Não Se Vende passou a ser uma marca, né, bastante importante. Essa rua é a Rua Titã, na Praia do Titãzinho, que fica nesse bairro Save Luz. Então, essa marca ela ficou e ela foi trabalhada muito pelo grafiteiro Spot, por muitos artistas, mas o Spot teve mais presente, né, na criação desses stencils, e eles foram espalhados pela rua toda e pelo bairro, e também nas mídias, né?
Aqui foi a sessão que fizemos lá no Ministério Público, uma sessão importantíssima, né, que declarou que a prefeitura não tinha como comprovar a situação de risco daquela região. E essas plaquinhas que vocês estão vendo, foi todo um processo, quando nós conversávamos com os moradores sobre a história de vida deles, né, quando eles contavam para a gente nesses encontros, os anos em que eles viviam nessa rua, e o que significava essa retirada, eles sempre diziam, nasci e me criei aqui. São muitas gerações, é mais de 60 anos, né, que essa comunidade vive essas ameaças de remoção. Então, tem muitas histórias que são contadas e são familiares, né, famílias que se fizeram ali, né, são pais, avós, são filhos, são netos. E aí a gente trabalhou com essa artista Aline Albuquerque, essa perspectiva que foi chamada de descadastramento, porque a prefeitura cadastrava as casas colocando um número em cada casa. Né? Então, nós pensamos que os moradores, né, se colocavam como não se permitindo ser um número. Eles têm um nome, têm uma história, têm anos de vida nessa região. Então, nós iniciamos um processo de oficinas também, e durante alguns dias, alguns momentos, né, foram criadas essas plaquinhas que a gente conseguiu levar para esse ministério, para essa audiência, e também foi exposto no Sobrado São Lourenço aqui, que é um espaço artístico, pela Aline, né, com a visita dos moradores e um debate com os moradores para contar essa história. Podemos seguir mais um pouco. É uma luta que envolveu a cidade como um todo, aqui ainda é o Ministério, os moradores, né, na presença de ônibus e ônibus que fomos até lá. E a próxima imagem é uma imagem que os moradores também interviram no farol, colocando essa perspectiva de desde 1958, né, que a prefeitura não tem ações que realmente poderiam estar sendo colocadas de outra perspectiva. Né. Seguir um pouco. Posso fazer uma intervenção, Desimé? A gente está com o tempo apertadinho, então nós temos que agora já são 3:09. Fechando aqui para colocar o vídeo. Esse movimento todo, então, para fechar, houve esse recuo da prefeitura. Então, a gente traz essa imagem como uma grande vitória da comunidade. No final do ano passado, a gente conseguiu que a prefeitura, o prefeito, assumisse um recuo da não retirada de 300 famílias dessa região. Né? Então, vamos ver até onde isso vai. Na imagem seguinte, vou passar rapidinho, só tem uma frase de um morador que eu gostaria de ler para a gente entender como é que eles vivem isso. O Pedro Fernandes, ele diz, desde que eu me entendo por gente, sofremos com ameaças de remoção. Essa foi só mais uma. Queremos infraestrutura e saneamento. É um desafio. Então, eles não têm ilusão de que isso vai parar. Né? Eles sabem que isso acontece e vai seguindo sempre. Eu deixaria, então, por aqui. Pode até mostrar as imagens finais. São imagens de duas publicações nossas, Cinema que Inventa o Bairro. Tem link no repositório da UFC. E essa é a galera linda com quem eu estou há muitos anos trabalhando. Tem uma imagem de quase todos aqui, mas ainda tem muita gente que não está nessa foto, que colaborou muito com a gente. Eu pediria para o Mário passar o vídeo, que é um vídeo bem importante. Só uma coisinha, Desimé, esse link que está no repositório da UFC, para nós é nada, não adianta falar. Porque, vamos ser honesta, coloca aqui no chat, aí a gente coloca no YouTube, porque temos o maior interesse em acompanhar, conhecer e divulgar essa produção. Amanhã nós vamos falar de Cidade Radical, num seminário sobre história, e eu quero muito poder trazer ecos da sua fala de hoje, do trabalho maravilhoso na discussão de amanhã. Então, facilita, encurta caminho, depois e põe para a gente. Pode deixar que eu coloco. Eu coloco, assim que passar o vídeo, eu vou colocando aqui, daí a Luísa e o Mário nos ajudam aí para divulgar. Obrigada, Lilian. Obrigada a você. Atenção. Atenção. Alô, Brasil, alô, América do Sul, alô, América do Sol e do Sal, e de todos os nossos contingentes necessários. Alô, idiotas também, alô, topeiras, cineastas frustrados de todo o país, a burrice mais convencional e todos a mediocridade circundante, com as grandes exceções que são populares também. Eu quero dizer para vocês o seguinte, quem não entendeu até agora não vai entender nunca.
acabar com essa ditadura militar. Nós estamos em guerra, nós estamos em guerra. Não sei por que você está me olhando com essa cara tão simpática. Quem quer a paz, prepare para a guerra. O seu mundo e o meu mundo estão em guerra. Os nossos mundos estão todos em guerra. Quem quer a paz, prepare para a guerra. Nós estamos em guerra. O índio não tem a justiça. Cada um age ou se organiza à sua maneira. Eu vejo uma viatura, infelizmente eu sinto receio. Não tem paz em lugar nenhum. A justiça é para mais pros empresários. Não tem paz em lugar nenhum. A gente está em guerra há muito tempo. Só que a gente não quer enxergar essa guerra. Não tem paz em lugar nenhum. É guerra em todos os lugares, o tempo todo. A gente mata mais de verdade. Nós estamos em guerra. É preciso não ter medo. É preciso ter a coragem de dizer. Nós estamos em guerra. É preciso não ter medo. É preciso não ter medo, ter medo, ter medo. Quando a gente saía da senzala? Ia a pé. Pra casa grande trabalhar. Agora a gente pega o busão e vai pra casa grande trabalhar. É preciso ter a coragem. Nós estamos em guerra. Nossa democracia está em perigo. Nossa democracia está em perigo. Há uma contradição na colocação, porque não é possível que algo que nunca existiu esteja em perigo. Abaixa a ditadura militar. Sociedade brasileira até hoje é a sociedade mais desigual do planeta Terra. O mundo só vai ficar legal depois que terminar o dinheiro. Não tem emprego pra todo mundo, não tem dinheiro pra todo mundo. E agora vocês vão fazer o que com a gente? Fazer o que com a gente? Fazer o que com a gente? É guerra em todos os lugares o tempo todo. Nós estamos em guerra. A barra está virando. Bom dia aí, galera do Titãzinho. Mais uma vez a comissão Titã entra em cena, fazendo uma organização aqui no nosso farol, que é um patrimônio tombado, mas não está abandonado pela comunidade. A comunidade sempre cuida dele. Se for esperar pelo poder público e pela prefeitura, eles não estão nem para nosso patrimônio público. E nós, da comunidade, certo? Que é nosso patrimônio histórico, a gente faz essa campanha de urbanização aqui no nosso patrimônio. E eu quero agradecer aqui a comunidade do Titãzinho, com a Comissão Titã, entendeu? Que estamos aqui nos apoiando aqui para essa limpeza aqui novamente, essa urbanização do farol. E dizer bem claro, gente, que aqui está um pouco abandonado por causa do poder público. Que se for, aqui é um ponto turístico. Para eles não é, porque se fosse um ponto turístico para eles, já tinha sido reformado. Se isso aqui fosse na beira-mar, no outro dia já estava pronto. Se isso aqui fosse aqui no aldeota, no outro dia estava pronto. Mas não, mas está aqui um povo carente, um povo humilde, e eles não estão nem aí, entendeu? Para o nosso patrimônio público. Nossa música, hoje do sol. Ela conta uma história triste, mas ela te mostra uma coleção. Aí, truta, daquele jeito, não se comunica, meu irmão. Ei, você que está aí sentado, você que está aí sentado, levante-se, levante-se, levante-se. Obrigada, Mário. Obrigada, Luiz. Queria chamar aqui mais uma vez a professora Deisimer para nos despedirmos por um minutinho. Deisimer é muito potente, eu fico toda arrepiada porque eu vejo tanta sinergia. Você sabe das minhas
conexões afetivas, mas também eu vejo muita convergência e seria muito, muito produtivo essa ponte mais estreita entre os movimentos de moradia e as pautas, sobretudo vinculadas, não só, mas vinculadas à cultura juvenil, porque eu acho que tem um protagonismo muito especial, a questão narrativa, a questão audiovisual, ocupar todas as arquiteturas e telas, sabe, tudo isso eu acho que tem muito a ver com o tempo que a gente vive, as formas comunicativas de habitar, né, os territórios, e acho tremendamente inspirador. Eu acho que você planta, assim, semeia com muita competência e muita força uma estratégia de pesquisa e intervenção no tecido social que é possível ver transformações nesse processo, mútuas, tanto na academia como no território. E a gente precisa trazer essas experiências para todas as redes conhecerem, porque nós temos muito que aprender com vocês. Eu acho que, além disso, nós estamos cada vez mais fortalecendo as nossas redes latino-americanas, ibero-americanas também, mas latino-americanas, acho que tem pautas que são muito análogas e a gente precisa, de fato, estar junto como um titãzinho. Tem a força que tem, porque tem o entendimento da força da união, da coletividade, desse corpo coletivo que junto consegue falar mais alto, consegue fazer frente a toda essa violência do Estado que tem apagado, massacrado, pisoteado a comunidade e as populações minorizadas e mais vulneráveis. Então, é muito emocionante ver a persistência com que vocês vêm desenvolvendo um trabalho extremamente competente, com muita musculatura reflexiva, além da potência poética. Isso um pouco do que falou o Byron, o Sérgio Byron, e a gente trazer também esse âmbito da poética para dentro da pesquisa científica, porque nós estamos falando de linguagem, e isso é um problema dentro do campo da arte, você sabe disso, e você tem sido uma guerreira nesse território, nesse lugar, e o fato de você estar coordenando o programa hoje, eu acho que reconhece, valida e fortalece, a par de toda a diversidade que a gente sabe que existe no âmbito das universidades públicas, sobretudo, mas esse trabalho construído que eu acho que, uma vez contagiando as pessoas e o corpo social, fica muito mais difícil extirpar, cortar ou romper com esse processo, porque ele passa a ser um processo social para além de um processo acadêmico. Eu só queria agradecer e dizer assim, Lilian, que esse processo, você sabe, não é a Fabíola Raiz. Está cortando, não sei se é a minha... Não, tô tentando trazer o nome das pessoas, né? A Sabrina Araújo, a Fabíola, o Rai, o Spot, o Pedro Fernandes. É uma galera muito grande, eu não vou dizer o nome de todos, né? A gente tem organizações muito lindas lá, a Comissão Titã, a Associação de Moradores, o Instituto Três Mares, o Núcleo de Base, o Teatro Dito e Feito. A gente tem muita, muita gente, eu não vou conseguir todos, além dos colaboradores. A gente agora estava atualizando o blog, e nesse trabalho de atualização a gente encontrou 90 colaboradores, que a gente está atualizando os currículos e as ações deles com a gente. Depois eu vou botar o blog aqui para a galera ver, porque realmente assim, é uma luta de união, e eu aprendo cada dia, todo dia eu aprendo com essa galera. Eles têm muito para nos ensinar, a universidade tem muito para aprender, e eu acho que a gente está nessa perspectiva, e esse evento aqui ele é um momento para isso também, para a gente perceber o quanto a gente precisa crescer junto. Então, muito obrigada mesmo. Eu que agradeço, mas você não saia antes de deixar aqui no nosso chat tanto o link do repositório online, onde a gente pode acessar todo esse material e tudo que você julgar pertinente, blog, etc., porque vocês utilizam muito e muito bem as redes sociais. Então, portanto, compartilhe com a gente aqui, Deisimer, porque compartilhar, dividir é multiplicar, né? E o seu trabalho aqui tem a função de multiplicá-lo também entre nós. Gostaria de
chamar agora para dar sequência à nossa discussão em torno do território de direitos, é a presença do professor Francisco Cabanzo, e que eu vou fazer a... Oi, Francisco Cabanzo. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Francisco, os colegas da Universidade Mackenzie e a todos que estão assistindo, ouvindo. Obrigada, Francisco, por estar conosco diretamente de Bogotá, Colômbia, dizendo para as pessoas que você é um colombiano ou um brasiliano ou colombiano, porque você traz o Brasil não só na sua bagagem cultural, mas você fala muito bem o português, além de que você fala muito bem. É um encanto escutá-lo e, sobretudo, as suas experiências como arquiteto, como artista, como pesquisador e, sobretudo, como um habitante inquieto de territórios em transformação, tendo trazido sempre para a gente um lugar que é muito especial e que nos coloca em comunhão, que é o habitat popular, que vem acrescido do habitat popular e ancestral contemporâneo. Essa é uma discussão extremamente relevante para o momento que a gente está vivendo, para as pressões de toda a ordem, sobretudo políticas e culturais, que estamos vivendo nesse nosso sul global. Então, quero apresentá-lo para todos, a partir do que da sua, do seu... meu currículo, aliás, eu vou pedir para você fazer essa gentileza, Francisco, se você pode fazer para nós uma síntese da sua, do seu currículo, que eu me vi aqui, não sei se é o arquivo, o último, você se importaria de fazer uma síntese para nós da sua trajetória, para facilitar aqui a minha apresentação? Você pode falar da sua formação? Tá bom. E a minha formação começa no Brasil, no Rio de Janeiro, nas faculdades Bennett, nos anos 80, os últimos 5 anos da ditadura. E isso marcou muito a minha carreira e a minha pessoa. E deveria falar também da minha formação em planificação urbana e territorial na Universidade de Venezia, com ênfase em países em desenvolvimento. Depois fiz um doutorado em arte e pensamento na Universidade de Barcelona, na Espanha. E trabalhei aqui na Colômbia, em várias universidades, sempre desde com um pé na arquitetura, o outro nas artes. Posso dizer que sou uma pessoa mestiça com uma identidade em trânsito. E o meu interesse é sempre esse lugar do patrimonial, do patrimônio que ainda não é, desse lugar que fala do que não é reconhecido ou invisibilizado, porque o interesse é de, obviamente, fazer visível e fazer, vamos dizer, dominar um certo tipo de expressão, de forma de cultura e de cidade. Ótimo. Então, obrigada por contextualizar, porque assim a gente pode entender também o seu trânsito por diversos territórios e que a questão... Eu estou ouvindo um barulho, eu não sei se é aí. Não sei. Tem papéis ou algo, alguém está com algum microfone aberto, só para pedir se alguém tiver, poder fechar, para a gente poder ficar com o som mais focado. Também é um pouco de trazer dessa sua trajetória essa experiência de territórios relacionais, territórios europeus, né, que tem uma questão histórica vinculada às formas de ocupação, etc., e os territórios latino-americanos e as suas fricções e as suas tensões e conflitos. Então, uma vez isso contextualizado, porque é essa fala também que traz contribuições de outros lugares, que nos interessa dentro dessa perspectiva de territórios e redes, e você vem integrando, já desde o período em que você pesquisava na Universidade de Barcelona e que liderava junto com Daniel Toso e mais um
coletivo de artistas, o POX, o projeto de intervenção urbana, uma linha na cidade, 24 horas de intervenções, que ao longo de mais de 5, 6 anos estabeleceram um tipo de debate relacional que propunha um lugar provocador da arte como forma de visibilizar a vida nos territórios. Então, também desse lugar que nós nos conhecemos há mais de 10 anos e que daí vem se desdobrando o fortalecimento de redes, tanto no âmbito das relações entre arte, ciência e tecnologia, como as relações entre arte, territórios e patrimônio cultural. Daí emerge esse lugar mais interrogante do que afirmativo sobre o patrimônio em processo, o que nós estamos nomeando como o patrimoniável. E aí, na Colômbia, você, junto com demais pesquisadores, inclusive Liliana Fracasso, que esteve conosco no primeiro encontro do nosso seminário internacional, trazendo as ideias sobre a rede do patrimoniável, que já vem nos inspirando nesse seminário e nas nossas práticas aqui. Então, passo a palavra para você, para trazer a sua pesquisa mais recente, que temos o privilégio de vê-la em primeira mão. Então, devolvo você a palavra para que você possa fazer a sua apresentação conosco. Obrigada, Fred. Muito obrigado, Lilian. O que eu vou falar e dividir com vocês essa experiência de trabalho, que aqui eu vou trazer a parte mais dura, a parte de pesquisa, que está por trás de um processo diferente, um processo que iniciou com um colega, um corredor da faculdade, Fábio Foreiro, quem é arquiteto, músico, e me falou de uma experiência sua, que era ter ganhado, como empresário de um conjunto musical, um prêmio Grammy nos Estados Unidos, o primeiro que tinha ganhado a Colômbia, com um grupo que chamava Los Gaiteros de San Jacinto. E eu não podia acreditar, quer dizer, um cara que estava aí na faculdade de arquitetura e que tinha feito uma carreira que, num lugar que tinha uma faculdade de música, não era reconhecido. E quando eu vejo esses casos de invisibilidade, de negações de fatos, eu fico meio grilado e não fico quieto. Aí eu comecei a falar com ele, entrevistei ele, depois eu trouxe junto com ele o pessoal que tinha trabalhado com ele nesse projeto, que se chamava Fuego de Sangre Pura, que é um álbum que foi ganhador do Prêmio Grammy a primeira vez na história da Colômbia. E ele começou a me falar desse lugar, que era San Jacinto. San Jacinto está nos Montes de Maria, um lugar onde tem quilombos, onde tem palenques e onde tem uma hibridação. E, citando a Drummond de Andrade, tem uma antropofagia como estratégia, e não diria como estratégia, mas como tática de apropriação territorial, se é material que é imaterial, na franja intertropical Caribe, do Caraíbe. Então, o seguinte, por favor, a questão nasce daí, de como os discursos e as narrações, a próxima, como as narrações construem uma realidade, como elas construem umas e negam outras. A próxima, por favor. Então, o que eu comecei a sacar com essa história de falar com eles e trabalhar neles num projeto novo, porque o que eu quero dizer é que não é que foi a pesquisa e depois a criação, não, foi primeiro a criação. E da criação que vinha dessa história de Fábio Foreiro e depois do que a gente construiu com um grupo de quarta geração desses gaiteiros, que foi o caminho longo. E aí comecei a trabalhar com essa ideia de que tem um paradigma imperial que vem da zona do norte do globo, que é feudal, imperial, que fala de um projeto que é a cidade-estado, que desenvolveu essa dicotomia entre o rural e o urbano e que está comemorando sempre esta ideia da cidade como um cárcere, um lugar com uma forteza, e com uma forteza que tem uma parte dele fora, que é a parte popular, o arrabal. Essa é a cidade do conquistador, do colonizador expansionista, que é homogeneizante,
segregadora, racista e concentradora de riqueza e, por isso, também já marginalizadora. Geradora de luxo contra a pobreza, de evolução e de hierarquia. Seguinte. Próxima. Então, essa é a forma de cidade que eles estão celebrando desde a conquista. É uma cidade que é uma cidade militar, é uma cidade que é feita de guerra, de proteção, de medo do outro. É uma cidade que se fecha às outras cidades. Seguinte. Então, essa cidade que eles trouxeram, e essa é a forma que ela começou a tomar, a cidade que foi imposta. Aí vemos Veracruz, Cartagena de Índias, Santo Domingo, San Juan e La Habana. E Cartagena de Índias tem uma outra característica, que era o principal porto de onde saía a riqueza que era extraída da América, mas era também o principal porto de comércio escravo da América. Seguinte. Todas as cidades portos, todas as cidades para levar para o ultramar, para a metrópole, a riqueza. E qual é a forma que está atrás disso? Também tem as questões imateriais, o monoteísmo religioso, o poder militar e a elite étnica feita por consanguinidade, o espólio, os encraves, a metrópole e a ideia de impérios e de lugares que foram vencidos. A celebração do império. E na América foram sempre celebrados os dois ou os três grandes impérios, o Inca, o Azteca e o Maia. E no meio, que resta? O vazio. Então eles construíram uma narração onde no resto, onde não tinha o império vencido, tinha a nada, o vazio. Então, nesse vazio, o que eles deviam fazer? Descobrir, fundar e conquistar. Seguinte. Então, nesse lugar do vazio, nessa franja intertropical, o que nós vamos recuperar é a história de essas quatro rutas, os percursos, as vias de como se foi construindo nesse vazio uma coisa que não tem nada a ver com o vazio e com a nada. Tem a corrente que vem da Oriente, da Ásia, da Polinésia, da Oceania, uma cultura hidráulica, uma cultura da água, do arroz. Mesoamérica, a parte mais para o sul da Centroamérica, onde tem Yucatán, Honduras, Belize, Nicarágua, a cultura montuna, da montanha, da família linguística chibcha. Depois tem, do norte do Sudamérica, da Bolívia e do Paraguai, uma cultura hidráulica também, uma cultura da água, de novo, da família linguística Arawak e Caribe. E depois tem a última delas, a corrente ocidental da África, que vem dessa África equatorial, Guiné, Angola, Congo, Cabo Verde, os outros países, de uma das famílias linguísticas Sula, Mandinga e Bambara. Então, o que nós temos aqui é um fluxo cultural muito importante que vai tecendo esses quatro lugares da franja intertropical, essa que vemos aqui da Polinésia, que chega nesse lugar do Peru e se espalha pelo sul e pelo norte, convertindo-se no norte na cultura andina. Seguinte. Depois temos essa outra que vem da Mesoamérica, da família Chibcha, que veio desse lugar onde era o confim, o final do Império Maia, e vai descendo como... como se fosse uma pipoca que vai saltando de um lugar para outro e deixando esses lugares onde a cultura chibcha vai se desenvolver como uma cultura andina, uma cultura da montanha. Mas não nasce nos Andes, chega nos Andes desde Centroamérica. Seguinte. Depois tem essa outra que vem do Paraguai e da Bolívia, que entra nessa cultura dos rios que atravessa o norte do litoral do Caraíbe e entra nas Antilhas, chega até Cuba, Porto Rico, todas essas ilhas são, vamos dizer assim, exploradas e são permeadas por essa cultura da língua Arawak e depois da cultura Caribe, que entra nesses lugares.
e chega girando a fechar todo o Caraíba, chegando no Belize. Aí, vamos para lá, vamos nos concentrar na quarta, nessa afro-americana. A afro-americana, que não é só negra, é mestiça. E os três grandes lugares que eu gostaria de comemorar, o primeiro deles são os Garífunas. Os Garífunas, que são os Caribes negros de Belize, Honduras, Nicarágua e Guatemala. Gente que chegou num barco em 1635, naufragou. Esses escravos que estavam na nave saíram, escaparam da nave que estava afundando e chegaram na ilha de São Vicente. Depois, eles lutaram contra os ingleses a favor dos franceses, porque tinham prometido a eles a liberdade, nunca foram escravos, foram sempre livres, e foram derrotados por ingleses, junto com os franceses, e foram exportados, foram levados na ilha de Belize, numa ilha onde eles não conseguiam chegar no continente que era conquistado pelos espanhóis. Aí eles finalmente chegam no continente, fundam a cultura garífuna, que tem a sua própria língua, a punta. Depois tem os misquitos, que são os chichas negros, também filhos de náufragos negros que se misturaram com os chichas que estavam aí no litoral da Nicarágua e da Honduras. E, por último, os palenques dos Montes de Maria, os afro-americanos ameríndios da Colômbia, que têm os quagros como centros de luta, a cerimônia do lumbalu, o caminho largo, o caminho longo, a gaita corrida, que é um instrumento que chega com os indígenas, as maias, que são as músicas e as acabações que falam do final da vida. Seguinte. Essa é a rota que vem desse outro lado do Equador, do mundo, e que vai se encontrar nesse lugar que é a franja intertropical da América, de Sudamérica. Seguinte. Então, o que temos é a ideia que não tem nada de vazio. O que não tem é o império, o que não tem é a forteza e o palácio que a cultura ocidental estava comemorando. O que tem? Uma alta diversidade ecológica, um grande endemismo e uma alta especialização e diversificação cultural. São gente que trabalha não com o monumento e a monumentalidade, com a arquitetura que deve ficar para sempre. Não, eles falam de uma arquitetura e de uma cidade e de um território que deve ser anfíbio, efímero, cíclico, que deve se performar. Por quê? Porque eles têm uns valores diferentes. Hoje nós podemos compreender que são lugares de baixa entropia, de fototropismo, porque são a franja do Sol, e uma grande fractalidade, né? Nessa interface entre água, terra e uma coisa que eu chamaria de urbano, porque não é nem rural, nem urbano, onde tem uma dispersão, onde tem patrões de lugares que são esparpalhados, mas que estão tecidos, interconectados, onde tem uma grande mobilidade e um intercâmbio. Então, em vez de ter fortezas, de ter muros, de ter muralhas, eles têm caminhos de água e de pedra, onde tem uma grande hibridação, adaptação de uma grande resistência no cambiamento permanente. Então, podemos falar de uma antropofagia intercultural que é feita de vida cotidiana, o que poderíamos chamar o patrimônio agro. Seguinte. Então, aqui temos essa franja. Aqui eu vou começar um discurso que vai ser cada vez mais visual do que qualquer coisa, porque eu acho que as imagens e os espaços nos estão falando e temos que escutar eles e fazer eles virar uma nova narrativa da essa franja interequatorial que tem nos tecido, o trópico. Seguinte. Então, como vemos, aqui tem um exemplo de uma das pesquisas mais recentes que, de outros autores, uma delas que a esquerda está olhando como é que eram as cidades antes da colônia na África, o primeiro é Addis Abeba, em Nigéria, onde vocês veem a relação entre a água e os assentamentos, esses lugares, essas aldeias esparpalhadas pelo território, como se fossem sido pingadas, assim,
como uma, um leopardo, com a pele de um leopardo. À destra, vocês veem o mesmo trabalho feito com povoados astecas e maias no território antes da conquista. Seguinte. E aqui, a realidade desses caminhos de baixa entropia feitos em dois lugares, na montanha e no lugar das pianuras que são inundáveis. À esquerda, vocês veem o Vale de San Jorge do Sinu, perto do Rio Magdalena, e na parte mais alta dos Andes, na Sabana de Bogotá, canais de até 60 mil hectares de território transformado pela mão do homem. E à destra, vocês veem esses caminhos que, em vez de cortar toda essa série de veias de água que tem de um lado e do outro da montanha, eles caminhavam pelo eixo dessas, das duas vertentes. Seguinte. Então, o homem europeu chega aqui e fica nesse território da Colômbia procurando onde que está a cidade e não encontra. Não encontra a cidade porque o que estava procurando era outra coisa, o monumento, o grande império, o palácio, o rei que não tinha. Porque o poder era um poder difuso, dividido, compartilhado. E não tinha os muros entre os territórios e essas cidades, porque o que tinha era isso que vemos aqui, muitos caminhos. E uma arquitetura que era perecível, efímera, porque devia marcar os tempos do ecossistema. Seguinte. Aqui vemos um desses lugares, desse território anfíbio, desse território urbano do Sinu, onde nós temos esse desenho dessa casa, que é uma casa atual, quer dizer que não estamos falando de uma arquitetura ou de um território morto, estamos falando de uma cultura viva, como essas barcas do pessoal que continua ainda vivendo nesse lugar, onde a cultura dominante diz que tem tragédia, que tem risco e inundação, e para eles é uma benção, porque é a benção da fertilidade que cada ano beija esse território. Mas tem agora só gado nesses territórios, não tem essa agricultura, essa piscicultura que tinha e que foi permanente por mais de 1.200 anos para essas culturas. Seguinte. Então, falávamos desse Caribe Cimarrón, de Palenque, de Quilombo, que é também continental e insular. É continental, no caso do Garífunas, dos Caribes Negros, dos Misquitos, mas também do Palenque de San Basilio. Então, o que a gente fala é de uma mistura entre comunidades indígenas que estavam nesses lugares fazendo resistência na conquista e esses povos negros afro-americanos que vinham de muitas culturas, porque tinham sido erradicados, transplantados em forma forçada. Seguinte. Aqui, os diferentes nomes que esses territórios ganharam. Maguns, Mambises, Cimarrones, Palenques, Quilombos, Mambises, Rochelas, Arcabucos. Mas nenhum deles foi reconhecido na história do urbanismo da América Latina. Então, o que, que eles faziam? Os africanos traziam essa ideia da arquitetura militar, das palizadas, dos corpos d'água como uma maneira de se proteger, de se defender dos invasores, mas tinha também essa questão do como eles foram atacados desde que fundaram os palenques e foram desplazados e tiveram que fundar e refundar várias vezes esses palenques. E nesse exercício de resistir e hibridar com os indígenas, nasceram também muitos sincretismos. Seguinte. Aqui vemos o litoral da África, da onde esses povos vinham, os lugares no Equador, onde eles foram extraídos. Seguinte. E as famílias linguísticas de onde eles vinham. As famílias Bantu, Nina, Arara, Congo, Luango, Angola, Rolofo, Popó, Caribali, Bram, Biafara, Mandinga, Kulengi, Malemba. Seguinte. Então, pode ir para trás, que saltou uma. Então, esse é o caso dos Garífunas, que chegam nessa ilha de São Tomás,
nas Antilhas Orientais e são deportados nessa ilha vizinho a Nicarágua e Honduras, e depois eles vão para o continente. Mas também tem essa ruta, uma outra rota que vem desde as colônias de Haiti e Cuba, com ex-escravos de fala francesa que vão se juntar ali, aí onde tinha uma colonização espanhola. Então, na esquerda, nós vemos as diferentes ondas de colonização que foram feitas, a primeira pelos Arawakos e a última pelos Caribes. Então, vamos imaginar esse lugar multiétnico, multicultural, de muitas origens e de muitas mobilidades. Então, não tem nada a ver com a ideia de povos que eram sedentários, que faziam cidades. Não, vamos pensar em povos que estão sempre se mexendo, estão sempre indo daqui para lá, do continente para as ilhas, dali das ilhas para o continente. Seguinte. E esses dois palenques muito particulares, o Garífuna e o Miskito, no Centro-América, que vamos olhar comparando com esse outro lugar, que são os palenques dos Montes de Maria. Seguinte. O que que vamos começar a ver? Uma arquitetura que não é permanente, mas que se repete, nasce e se adapta e vai se modificando. O caso dessas três arquiteturas, uma de Gana, outra de Haiti e outra dos indígenas Taino em Santo Domingo, que, na verdade, são também povos mistos. Seguinte. Então, o que é que temos nos Montes de Maria? Se nós, nesses dois litorais, temos também, não a ideia de um lugar só, mas de muitos lugares espalhados pelo território. Vamos reconhecer que o primeiro palenque da Colômbia foi feito na Matuna, em 1603, mas depois vieram outros, como Issacuri e Tabacal, Matudere, na Sierra de Luango, numas outras montanhas, assim como também Norossi, também na Serrania de São Lucas. Então, essa ideia de conquistar esses lugares de difícil acesso das montanhas, cheias de mata. Mas nos Montes de Maria nasceram 8, bem 8 quilombos, Duanga, Arenal, Limón, San Aguare, El Trozo, Polín, San Basilio e San Miguel Arcángel. Seguinte, quem estavam atrás disso? Esses chefes, esses capos da guerrilha, da primeira guerrilha libertadora da América, que foram Bencos Biojó ou Domingos Biojó, a quem chamavam El Rei del Arcabuco, Domingo Padilla, Pedro Mina, Domingo Criollo, na Sierra Maria e na Magdalena. Depois, duas mulheres, que também são negadas na história, a Negra Pacha e Maria Lao. Seguinte. Esse aqui é o lugar. Vamos imaginar essas montanhas que estão aí no meio. Vamos imaginar também essa zona baixa, cheia de pantanal, uma área enorme de milhares de quilômetros quadrados, e o litoral lá na frente do Caraíbe. À destra, lá em cima, está a Sierra Nevada de Santa Marta. Então, vamos imaginar esses povos indígenas que vinham da tradição Chibcha, que estão nessas montanhas, porque essa era a sua cultura, mas tinham outras que vinham do sul, do oriente, que tinham entrado na Colômbia, que tinham essa estratégia de colonizar as terras baixas, as ciénagas. Então, tinham uma cultura da montanha, uma cultura da sierra, da sierra da montanha, e uma outra das ciénagas, dos rios. Seguinte. Então, o que é que vai nos romper a cabeça quando chegamos em Montes de Maria? Quando vemos que tinha dois povoados, um que estava em Maria la Barra, na zona inundável, e um que estava na parte alta. Estamos falando de uma cultura pré-histórica, antes da cerâmica. E vamos ter uma cultura imaterial lá embaixo, muito rica, de sedimentos, de montanhas de conchas de mar, de lugares que chamam de concheiros, os depósitos dessa grande quantidade de produtividade biológica que possibilitou eles ficarem nesses lugares inundáveis. Mas outros pesquisadores, nos últimos anos, encontram em Maria la Alta, em San Jacinto 1, uma evidência incrível. Nós imaginamos esses primitivos com os caras que estavam com os paus
atrás dos bisontes, dos grandes mamíferos, né? Os cavernícolas. Bem, essa gente daqui já tinha uma cozinha refinada. Eles faziam umas cozinhas enterradas no piso, no pavimento, onde eles cozinhavam o que a gente hoje ainda come e continua viva a cultura do tamal, que é o mais, a massa de mais, com carne de animais de caceria e com frutos do mar que eles traziam na montanha e preparavam. Então, a primeira surpresa, esses caras que pareciam selvagens, de novo, a ideia do vazio, que eram de uma cultura muito refinada desde a pré-história. Seguinte. Essa aqui é a zona das serranias e os lugares arqueológicos que demonstram as evidências dessa cultura, vamos dizer, da montanha e da ciénaga. Seguinte. E aqui os lugares que foram conquistados. E todos eles têm como grande projeto a conquista do ouro, El Dorado, e os lugares que eles colonizaram para criar a mineria e depois as fazendas de ganaderia, que foram desfrutadas todas duas pelos espanhóis, num projeto que era esse de conquista e de colonização do território. Seguinte. Aqui, as fundações espanholas nos Cerros de Maria e também nesse lugar das ciénagas da Depressão Mompocina. Então, a sistematicidade de ocupar e suplantar esses lugares construídos por esses afro-americanos e nativos americanos juntos para ter um lugar de liberdade. Seguinte. Pode voltar um pouquinho? Só uma. Esse aqui é uma mapa importantíssima, porque é uma mapa que registra os mais quase 40 palenques que tinha na Colômbia, que foram construídos desde o século XVI até o final do século XVIII. Então, estamos falando de uma realidade territorial fundamental, incrível, que vem registrada nos livros de antropologia, mas não vem registrada nas histórias do urbanismo colombiano nem latino-americano. Seguinte. Então, para compreender isso, vamos entender algumas coisas. Primeiro, não era importante a posse do território e da terra, mas o goze. O desfrutar o território, o viver o território. A performance em contraposição à conservação. Quer dizer, que a casa vinha construída, deconstruída pela natureza, e a performance coletiva de construir ela de novo era mais importante do que manter os muros no tempo. Então, o efímero contra o permanente, a antropofagia contra a pureza, porque não podemos falar de uma cultura, temos que falar de, pelo menos, 30, 40 culturas que se encontraram nesse território. E temos que falar que o mais profundo nesse conceito não é o espírito, é a pele. Então, a ideia do transe, do corpo, da religião que vem numa performance, a peregrinação, os câmbios entre as pessoas, a correria, o caminhar pela vida, o caminho longo, o caminho largo. Seguinte. Então, o que temos com o caminho largo? Temos o lugar da cumbia. Macumbia vem de cumbe. E cumbe é uma palavra que fala de liberdade e de luta pela liberdade. A cumbia não é só uma música. E a ideia é que sempre que tem uma pessoa indígena ou negra dançando e com música, é que tem festa, né? Quando a música e a dança acompanham todos os momentos da vida, desde o nascimento até o além. E eles têm diversas significações. Então, vamos falar de uma pesquisa etnográfica e musical, mas também gastronômica, porque está ligada também ao fato da mesa, do fogo, do fogão. Então, aí é onde vão se misturar essas duas tradições, vamos dizer, ancestrais, uma africana e uma americana, e daí vai nascer uma coisa incrível, como é a gaita, a música de San Jacinto.
que depois vai entrar, por uma estratégia deles de antropofagia, no bem meio, no coração das indústrias musicais, das indústrias do espetáculo, da dança, e vão ter, vão estourar primeiro no cenário internacional antes de ser reconhecidas na Colômbia. Seguinte. Aqui temos essas cozinhas escavadas dos tamales, mas nós estamos falando de cozinhas feitas para mais de com 50 ou 60 fogões para uma turma de 300, 400 pessoas que vai se mover por 500, 600, 700 metros de altitude até chegar a esses lugares onde ficavam comemorando por dias essa comida coletiva. E então, a ideia que tínhamos desses lugares, desses primitivos, deve cair, deve sair da nossa cabeça e entender a complexidade das relações com o ecossistema e entre eles. Seguinte, estamos falando de um fato de 7 mil anos de antiguidade. Essa imagem mostra como essas duas interseções dessas múltiplas culturas vão se encontrar. As cozinhas... Me permite fazer uma consideração, Francisco, sim, por gentileza. A professora Ingrid Ambrose faz uma pergunta que eu acho que ela é importante de ser falada agora, não depois. Mas qual a ligação disso que você está nos trazendo, de todo esse trânsito no território ameríndio, né? E quais as relações com as trilhas do Peabiru, as trilhas indígenas da América Latina? Se você souber algo que possa entrelaçar. Ingrid, é fundamental. O que a gente tem que fazer é conseguir construir de novo a imagem desse movimento, dessa troca que tem existido desde séculos, e que a ideia da cidade, da propriedade, do lugar sedentário está atrapalhando toda a compreensão do que esse território era. Eles querem etnias fechadas dentro de reservas e parques, porque esse é o discurso que convém para eles. Eles querem fechar eles como bichos num parque ecológico para virar uma atração turística. E o que a gente tem que continuar trabalhando, essa ideia de revitalizar e proteger essa troca e esse câmbio, essa transformação permanente, a gente tem que, potenciar com a pesquisa, com a produção artística, com as indústrias culturais, com o que seja, essa vontade deles de continuar construindo uma capilaridade entre eles. Tá? Francisco, só lembrando que o nosso tempo já está ficando também exíguo para a gente poder... Não, era só para mostrar essas imagens. As imagens que eu estou mostrando são de cozinhas de hoje, não de 7 mil anos atrás. As festas e as reuniões e essas arquiteturas vivas não são do passado. Eu não tenho nenhum gosto pela morte e pelo passado como uma coisa que está lá debaixo da terra. Não, por essa cultura que está ainda viva. As imagens que vocês estão vendo são na Guajira, na Guiné, no Palenque de San Basilio, no Valle del Sinú ou na Sierra del Cocuy. E não estamos falando de uma história passada. Estamos falando, como dizia Lilian, de um popular e de um ancestral contemporâneo. Porque essa é uma outra ideia que está atrás disso, do primitivo e do evoluído. E não, o que eles estão mostrando é a potência de uma cultura que atravessa o tempo, que se adapta, que muda, que é capaz de conquistar o que o outro lhe impõe. Antropofagia, o que a gente tem que continuar promovendo. Seguinte. Vai ainda, que eu quero chegar só nessa última parte da... Mas... Então, aí chegamos nessa ideia do caminho largo como uma construção. Seguinte, eu digo onde parar, tá bom? Vai. Diz que acabou. Tá. Então, a questão é o seguinte, eu vou mandar também para vocês o link do Caminho Largo, que é essa produção que nasce dos gaiteros de San Jacinto de quarta geração, onde eles pedem para a gente fazer um disco
com músicas sem letra. E a questão de não ter letra é porque essa letra é em espanhol, porque eles perderam a própria língua e queriam comemorar os 200 anos em que eles, indígenas e afro-americanos, conviveram juntos, livres, nos Montes de Maria, nos 8 palenques dos Montes de Maria. O que eles querem celebrar é uma maneira de viver o mundo livre que ainda está viva na América. A coisa imperdoável é que na Colômbia, e não sei nos outros países ou no contexto brasileiro, não tem arqueologia de palenque. Quer dizer, não tem pesquisa histórica sobre o território e as cidades afro-americanas e afro-indígenas construídas na Colômbia. E não tem justificativa. O que dizer isso? Que a ninguém interessa, isso não é verdade. A eles interessa onde é que estavam, como é que viviam, como é que era esse passado dessas fundações de uma utopia nova na América, que foi a construção de uma cultura da franja equatorial, que não é vazio. Parece que temos uma pergunta ainda para você, professor, compartilhar requer misturar, temos que aceitar que algumas tradições são reperformadas, transformadas, correto? Queria te ouvir um pouco sobre isso. Eu vou pedir o seguinte, a Edna Monteiro, se ela puder fazer a gentileza de aguardar um pouquinho a curiosidade para a gente botar as perguntas ao final, para que a gente possa ter, ao mesmo tempo, respeitoso e que acolha as contribuições de mais dois palestrantes muito relevantes para a nossa discussão de hoje. Francisco, se você não ficar chateado, gostaria de chamar agora o professor Euler. Mas retomamos, porque essa pergunta da performance, ela passa pela discussão que nós fizemos hoje de manhã com o professor Sérgio Bairro, ela passa pelas discussões de alter ciência, que o Arthur Matuc vem desenvolvendo também, dentro do Diversas, pela Escola de Comunicações e Artes, tudo isso nos interessa. A dimensão performativa, que também ela se aproxima da ideia de uma poiesis colaborativa, ou coletiva, o que isso significa. Mas vamos guardar um pouquinho essa discussão para o final. Temos o professor Euler Sandeville, que está criando já o Instituto... Ai, meu Deus, me deu um minuto agora para eu falar. Instituto da Paisagem. O Instituto da Paisagem. Euler, se você não se incomodar, eu ia pedir para você fazer um pequeno resumo do seu vasto currículo, que tem tanto as questões ligadas à arte e educação, mas, sobretudo, as relações com a perspectiva da cidade, da paisagem, talvez seja você do nosso entorno, acadêmico, alguém que insistentemente tem se debruçado sobre essa temática tão relevante, tão necessária, que é a questão da paisagem, tanto para nós como também para os nossos patrícios portugueses, como a questão da paisagem ela é relevante para entender a construção do imaginário, a ideia de território, a ideia de cultura que a gente tem, mas também pelo trabalho fundamental que você vem desenvolvendo nessa aproximação também da universidade e os territórios da cidade para pensar a construção partilhada de conhecimento pela prática. Então, a sua fala traz uma contribuição muito, muito importante para pensar o território de direitos. A gente vem se inspirando muito na contribuição que você vem desenvolvendo dentro da universidade, mas também nas políticas públicas. E sobre isso, eu gostaria de pedir, então, que você fizesse só uma contextualização da sua formação para a gente entender o que o Euler traz junto com ele, quantas vozes e quantas discussões você traz junto com você na sua prática profissional e pessoal. A Lilian, acho que caiu, eu vou... Não, estou aqui. Estamos todos aqui. É que, enfim, pode seguir. Estou te ouvindo, Euler. Você caiu ou eu que caí?
Estou com dúvidas. Olá. Olá, pessoal. Nós pedimos desculpas, tivemos alguns problemas técnicos aqui, mas vamos tentar seguir agora, professor. Pode começar sua apresentação. Desculpem, eu estava online, eu vi tudo e na hora que fui entrar, a internet deu sua contribuição. gente, eu acontece. Vou... a Lilian pode depois colocar o resumo, se quiser. Eu, basicamente, sou formado em arquitetura e urbanismo, em artes, e com pós-graduação em ecologia, e sou livre docente na área de arquitetura e urbanismo, na USP. Trabalhei muitos anos no programa de pós-graduação do PROCAN, e... na pós-graduação da FAO, onde eu estou orientando. E, além disso, estou também montando esse instituto. Resumidamente, é isso. Eu tenho duas linhas de pesquisa, uma sobre história da cultura e natureza, paisagem, e a outra sobre, sobre as paisagens contemporâneas, a intervenção nas paisagens contemporâneas, com foco na cidade de São Paulo, que é o que eu vou mostrar para vocês agora. Eu vou começar partilhando, mas antes eu quero agradecer o convite de vocês, do Mackenzie, da Lilian, que é uma pessoa que já tem acompanhado o trabalho e a gente tem tido a oportunidade de discutir muitas coisas juntos. Eu quero agradecer muito a oportunidade de estar trazendo esse trabalho aqui. Eu acho que ficará bem interessante na sequência dos dois trabalhos que me antecederam, na medida em que a gente vai ter olhares diferentes para condições espaciais, para paisagens, para condições existenciais totalmente distintas, e todas elas demandam o nosso conhecimento, a nossa capacidade de intervenção.
Eu vou partilhar a minha tela. Bem, estão vendo a tela já? Aqui. Apareceu. Agora está ok. Está ótimo. Então, a minha forma de trabalhar com esse território de direitos, casa, corpo, cidade, hoje, na verdade, a partir das questões, não só que eu já tenho trabalhado, mas das que estão me preocupando fortemente nessa segunda linha de pesquisa nesse momento, eu pensei em habitar também em território, direitos, casa, corpo, cidade, paisagem, né? E, nesse caso, habitar a paisagem como aprendizagem colaborativa. A imagem que vocês colocaram... Oi? Mário? Você falou... Ah, tá. A imagem que eu coloquei aqui é porque tem pessoas que não são de São Paulo e teriam dificuldade de se localizar com as coisas que eu vou falar, né? O estado de São Paulo aqui aparece em maior detalhe. Essa manchinha vermelha aqui, ela vai ser importante na apresentação porque ela corresponde ao município de São Paulo. Vocês sempre vão ver no canto... abaixo, à esquerda abaixo, esse retângulo aqui. Esse segundo retângulo, que corresponde a essa linha que está aqui, corresponde à região metropolitana de São Paulo. Essa outra inserção maior corresponde à metrópole expandida, ou macrometrópole, que envolve outras regiões metropolitanas no estado de São Paulo, Campinas, Sorocaba, Baixada, e... São José forma uma grande região de dinâmica no território, com conexões com outras importantes cidades que temos aqui. Então, é um território muito com intensas comunicações, com intensos fluxos econômicos, culturais, afetivos, assim por diante, né? Só por isso, vocês veem que eu mudo totalmente a escala e o contexto. Agora, a gente se coloca numa região metropolitana e como a gente vai olhar isso? Como a gente vai se posicionar numa paisagem como essa? Meu olhar, isso daqui seria, então, a região que corresponde a esse retângulo maior aqui. Essa é a região metropolitana de São Paulo. A mancha vermelha aqui corresponde à região metropolitana. Essa mancha toda aqui corresponde à macrometrópole. Né, a região metropolitana e o município de São Paulo fica aqui. Né. E a imagem abaixo é um trabalho de alguns parceiros na região de Perus, que fica aqui no norte ou no noroeste do município de São Paulo, mostrando que a compreensão das escalas de paisagem pode resultar, elas podem ser difíceis de início para as pessoas que não estão acostumadas, que não são geógrafos, não são arquitetos, não trabalham com essas questões espaciais, mas elas são profundamente presentes na nossa experiência do mundo, como eu vou tentar dizer algumas questões aqui para vocês nessa minha apresentação. Então, eu vou voltar a isso mais para daqui a pouco. A apresentação ela tem três partes, eu vou ter que fazê-las muito rapidamente, né? A primeira, infelizmente, vai ser a mais curta, mas é talvez a mais longa desse processo aqui. Nós vimos desenvolvendo uma série de estudos sobre a cidade, em outros locais, outros estados, mas quando chegamos em Perus, aí por volta de 2011, com os projetos de pesquisa que já vimos fazendo, inclusive em regiões próximas, encontramos uma ressonância tremenda com as ideias de uma parceria com a universidade. Então, dentro desse projeto que a gente chamou de Universidade Livre e Colaborativa, passamos a desenvolver uma série de experiências de construção de conhecimento a partir da vivência no real, né? Que transformaria, como já foi dito aqui, tanto a perspectiva da universidade quanto a perspectiva dos moradores
entendendo que não há uma hierarquia de saberes, há uma postura que pode aproximar as pessoas, a grande diferença está na postura, na disposição, nos valores, nos princípios, e a questão da hierarquia de valores, ela pode ser, na verdade, ela pode encobrir oportunidades que não foram, que as pessoas, muitas pessoas não tiveram, e, sobretudo, ela pode encobrir os diferentes saberes que fazem parte da construção da cidade e são necessários para a sua gestão, para a sua transformação e até para potencializar suas condições. Né? Então, aqui são, a cada semestre ou durante o semestre, nós fazíamos apresentações públicas do que estávamos desenvolvendo, esse coletivo da universidade e de coletivos moradores, o Grupo Coruja, a Quilombá, que foram os mais persistentes nesse processo, formamos um núcleo de concepção, e isso foi ampliando depois com outros parceiros mais recentemente. Então, de 2011 a 2014, desenvolvemos essas atividades, que eram o quê? Nós nos reuníamos em Perus, com disciplinas de graduação e de pós-graduação. Nesse momento, eu estava dando aula na graduação da FAO e na pós-graduação da Ciência Ambiental da USP, da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da USP. Nós levávamos essas disciplinas, montávamos juntos essas disciplinas nesses diversos locais, com a participação, discutindo todo o projeto de disciplina mesmo, programa, todas as coisas. Uma vez que se reuniam as disciplinas, nós trabalhávamos, então, coletivamente, os diversos saberes. Qualquer pessoa que tivesse afinidade com essas ideias e com os princípios, por exemplo, da resistência não violenta, da solidariedade, da firmeza permanente, como esses valores eram chamados já em Perus, em função de uma tradição de luta social que havia, poderiam agregar e entrar, e não havia diferença entre os participantes. Tanto fazia se você é um pós-doutor, ou se você é um estudante de segundo grau, ou se você não era estudante de coisa nenhuma. O que fazia diferença é o modo como você leva o seu saber ao processo. Então, isso aqui é uma dessas reuniões de aulas, nós chegamos a ter algumas muito grandes, né? E tínhamos vários tipos de experiência, aulas nas praças, aulas nas igrejas, nas casas. Começamos a trabalhar com a memória vivida das pessoas, a experiência vivida das pessoas nos bairros, os valores dos bairros, os conhecimentos que a universidade trazia da cartografia, do patrimônio, dessas questões todas, nas quais já haviam lutas de muito tempo no local por essas questões, pelas questões ambientais também, a comunidades guaranis, e também nós trabalhávamos com um acontecimento. Então, durante a disciplina, se havia um acontecimento relevante, ele fazia parte da disciplina nas questões da cidade. No caso aqui, nós acabamos participando das plenárias do plano diretor e de uma série de coisas. Inicialmente, imaginando que iríamos trazer conteúdos para a disciplina, para esse processo de aprendizagem coletiva, e logo percebemos que tínhamos muitas questões a contribuir nesse processo, e fomos fazendo isso, né, em diversas instâncias de construção das políticas públicas. Isso foi uma experiência intensa, por exemplo, como eu falei para vocês aí, de 2011, todo semestre a 2014, quando nós conseguimos aprovar um projeto que eu vou falar, então, na sequência para vocês. Nesse processo, e também com outras experiências da cidade, que nós já desenvolvimos em vários outros locais do município, como chamado Pantanal, Heliópolis, outros lugares na zona oeste da cidade, Brasilândia, enfim, uma série de bairros e área central, onde tínhamos desenvolvido pesquisas participativas ou não, e havia uma percepção da cidade também, e havia fortemente a percepção desse território que eu vou mostrar para vocês aqui, que em Perus, que chamamos de Araguá, Peru, de Araguá, em Anguera e Perus, e que nos levou, junto com outros, num primeiro momento apresentamos nas plenárias de elaboração do plano diretor pela prefeitura,
a prefeitura recusou essa proposta, mas quando isso foi para a Câmara, nós tornamos a apresentar e outros setores da cidade, ele era um projeto previsto para outros setores da cidade, foram se somando, foram se agregando nessa luta, inclusive da área central da cidade. Então, eu vou mostrar um pouco esse projeto. E espero ter tempo para mostrar um projeto que está em andamento agora também, no final. Eu, totalmente diferente desses dois, mas que decorre dessas experiências. Então, nós construímos, conseguimos... É uma coisa que veio dos munícipes para a prefeitura. Para a legislação, entrou no plano diretor, foi reconhecido, foi um trabalho intenso conseguir aprovar isso no plano diretor, mas a ideia, que não chamava inicialmente Territórios de Interesse da Cultura e da Paisagem, foi encantando as pessoas, isso foi aprovado no plano diretor, foram criados dois no plano diretor de São Paulo nesse momento, o Jaraguá Perus, que é esse que nós estamos desenvolvendo na Zona Noroeste, e o Paulista Luz, mas a ideia é que fossem criados mais desses instrumentos na cidade, sabendo que esses instrumentos eles eram também instrumentos para serem desenvolvidos, não é? A questão não é um instrumento, a questão são as práticas que você possa suscitar com o instrumento e como você possa levar esses instrumentos a forma de uma compreensão mais profunda, de uma participação mais consistente e mais democrática na gestão da cidade. Sobre isso também haveria muito o que falar, eu vou ter que ser sintético, mas, como sempre, estou à disposição para outros esclarecimentos. Né? Há uma série de valores que dão origem aos territórios, mas há um tripé, inicialmente era um quadripé, né? Era saúde, não íamos conseguir a defesa da questão da saúde dentro desse projeto no plano diretor, né? Tivemos que retroceder nessa questão, mas nos trabalhos que estamos fazendo em Perus, não retrocedemos nisso. Como eu falei, a ferramenta não é o que nos define, né? E ela deve ser constantemente aprimorada e, no limite, superada. Mas ela primeiro precisa ser praticada, né? Então, resta aí aprovado na lei educação, cultura e ambiente, constituintes da paisagem. A educação, cultura e ambiente, entendidos, no caso, também em sua dimensão antropológica, em sua dimensão institucional, organizacional e de formas espontâneas de manifestação e de organização que possam ter. Ou seja, era um instrumento para desenvolvimento regional e local, né? Considerando esse tripé e geração de renda fundamental no caso das periferias urbanas. Aqui está aquela manchinha vermelha que eu tinha apresentado para vocês, no estado, na região metropolitana e na metrópole expandida. Né? Aqui, então, essa mancha do município de São Paulo, esses azuis são as áreas com o menor coeficiente, e esse coeficiente está na escala do distrito. Os distritos na cidade de São Paulo podem ter mais de 500 mil habitantes, 200 mil habitantes, os números são realmente fenomenais, os distritos não, as subprefeituras, e alguns distritos são muito grandes, e esses indicadores estão nessa escala de distritos. Os vermelhos são os índices de maior vulnerabilidade social, e os azuis são os de menor vulnerabilidade social. Essa área aqui é a que concentra também os museus, os teatros, os cinemas, as instituições de cultura, concentram as universidades, a universidade pública, agora temos também na Zona Leste, mas e outras implantadas na região metropolitana, mas há uma concentração de instituições científicas, educativas e assim, e de empresas, de sedes de empresas, inclusive sedes para a América Latina, nessa região aqui. Então, é uma região muito estruturada da cidade. Essas áreas que vão ficando à borda desse núcleo mais médio que a gente tem aqui, resumindo, isso são áreas de intensa vulnerabilidade social. Não quer dizer que não haja vulnerabilidade social nesses locais aqui. Há e muita. O que acontece é que, na média dos distritos, ela não aparece, né? E ela aparece grandemente nessas bordas. Nós propusemos, então, que essas regiões
todas essas regiões constituíssem um ou mais territórios de interesse da cultura e da paisagem. Não é? Eu não vou poder explicar isso aqui agora, não é? Mas eram para, em função de questão de patrimônio, de questões de natureza, de questões de importantes para a história da cidade, que poderiam criar um fluxo educativo entre essa, e cognitivo entre essas regiões todas, e também geração de renda, e mais uma série de questões que essas áreas, genericamente postas aqui, conceitualmente apenas, não é um desenho, elas potencialmente poderiam gerar outras questões. Né? Chamava-se inicialmente Área de Especial Interesse da Paisagem e da Cultura, foi aprovado com outro nome. Né? Mas há um outro estudo, né? Quando foram propostas estas áreas, por que estas áreas? Porque, afinal de contas, qual área não é de interesse? Todas são de interesse. Mas se você vai criar um instrumento, e um instrumento que renova um conjunto de práticas, você tem que ter também uma estratégia. Essas áreas, elas foram pensadas também em função de algumas outras peculiaridades. Esses verdes aqui correspondem aos principais parques e áreas de proteção da cidade de São Paulo. Esse aqui é um estudo que saiu posteriormente a esse estudo que a gente tinha feito aqui, que gerou a criação dos territórios, que é o Plano Municipal da Mata Atlântica, e que comprova os estudos que a gente vinha fazendo nessa condição da cidade. Mais um outro componente, nós consideramos os distritos, é uma unidade territorial muito grande, que escapa à experiência das pessoas, mas é uma unidade territorial importante para a questão da gestão. Então, por exemplo, no caso aqui de Perus de Araguá, nós pegamos a subprefeitura de Perus, dois distritos, Perus e Anhanguera, e aqui na de Pirituba nós pegamos o distrito de Jaraguá. E há um conjunto de fatores que corresponde muito bem a esses distritos, entre eles, que aqui é quase, a divisão administrativa quase, não perfeitamente, mas quase corresponde à configuração das bacias. Todas essas bacias drenam aqui para o rio Tietê, mas essas bacias drenam para o rio Juqueri, que vai dar lá no rio Tietê, lá na frente. Então, você tinha uma configuração fisiográfica também dessa paisagem, uma questão histórica da evolução urbana, uma série de questões identitárias que justificavam com o Parque do Jaraguá aqui, inclusive onde você tem uma casa bandeirista e a aldeia, um conjunto, uma terra indígena Guarani, e aqui você tinha um movimento que começou nos anos 50, é uma história mais longa do que essa, chamada Os Queixadas, que gerava todo um desejo de preservação da antiga fábrica de cimento dos anos 20 e sua transformação, depois do encerramento dela nos anos 80, num centro de formação, cultura e memória do trabalhador. Há uma série de questões aqui, inclusive ambientais. Quando vocês pegam um mapa de calor da cidade, você nota que aqui o mapa de calor difere de todo esse setor da cidade, menos os jardins que ficam aqui, por conta dessa configuração fisiográfica e por conta dos remanescentes de vegetação que estão indicados aqui. Isso aqui é um estudo, na verdade, de ecologia da paisagem, que é feito com métricas, uma coisa sofisticada. Né? Então, a proposta de criação, foram criados dois TICPs, Territórios de Interesse da Cultura e da Paisagem. O Central aqui e o Jaraguá Perus aqui, mas o pessoal de São Mateus também já está discutindo fortemente aqui, e na Zona Sul também tem o pessoal discutindo fortemente. Eu vi que chegou uma mensagem, mas eu não entendi o que chega, não estou acompanhando as mensagens. Ativar a câmera? Eu é que preciso estar junto. Desculpa. Perdão, desculpa, não se preocupe nada ali. Tá bem. Porque fazer essa mediação do tempo, queria lembrá-lo que a gente tem que ir agora chegando, de certa maneira, no encaminhamento mais conclusivo para a professora Zilda. Eu usei 20 minutos por enquanto, estou cronometrando aqui também para não falhar com vocês. Né? Tá bom, no caso de Perus, o território Jaraguá-Perus, que fica aqui bem em cima, nós desenvolvemos todo um projeto de desenvolvimento para a região, todo um projeto, isso aqui é o começo dele, não está feito, isso aqui foi um banner para diálogo com a população, a história da região,
e desenvolvemos um estudo da conectividade ambiental a outros elementos que naquele momento não foram possíveis desenhar aqui, que considera também a experiência, a vida das pessoas nesse lugar aqui. E como que a gente conhece a vida das pessoas? Porque a gente viveu junto, né? Os moradores vivem lá e eu, como participante desse projeto, também vivi longamente, no mínimo uma vez por semana, toda semana lá com eles. A gente foi criando relações que permitem o conhecimento. Agora, uma representação desse tipo nem sempre é habitual para pessoas que não são da área. Mas para mostrar a eficácia desse trabalho coletivo, no caso aí 4 anos de trabalho, depois de aprovado esse território, um dos coletivos, há muitos outros coletivos trabalhando, eu não tenho tempo de avançar nessas questões, um desses coletivos, que é a comunidade cultural Quilombá, que desenvolveu também agregando umas discussões de museu, e havia aqui todo um estudo de trilhas que foi feito coletivamente, eles desenvolveram um conceito absolutamente inovador do Museu Territorial, Tecoa Japuí. Né? Esse conceito está sendo implantado, eles têm uma comunidade, eles têm uma empresa, né, coletiva, que está desenvolvendo uma série de trilhas, e universidades de outros locais têm visto, esse projeto já foi apresentado no exterior, e ele decorre da experiência vivida do território e decorre desse conhecimento construído coletivamente, colaborativamente. Esse não é o meu conhecimento, e não é mais o conhecimento que cada uma dessas pessoas tinha, é um conhecimento que todos nós temos novo, toda uma potência nova de gerar conhecimento que se produziu aqui, tanto que nós produzimos juntos isso daqui. Isso aqui não é uma produção feita na universidade, isso é uma produção feita todos os dias. E isso foi pensado também, o instrumento foi pensado também para a diversidade de situações existenciais, paisagísticas, culturais, da história mesmo da urbanização da cidade de São Paulo, como um potencial de desenvolvimento e como um potencial educativo, uma paisagem educativa da cidade de São Paulo, realmente brotando da vida das pessoas, das relações afetivas, da contínua construção de saberes, e não sendo um decreto normativo de como essas coisas deveriam ser. Então, a ferramenta criada, ela é para desencadear os processos e desencadear novos processos de gestão que um dia, então, poderão impactar formas de gestão pela cidade. Você precisa ter alguns pilotos, né, para poder testar essas questões, para testar os conflitos que emergem quando você está no coletivo. A cidade não é do ativista, a cidade é de todas as pessoas que moram nela, e quando você começa a trabalhar com esse mundaréu de gente, no caso do município de São Paulo, 12 milhões de pessoas, né, você tem que ter propostas que sejam capazes de abrigar, de agasalhar projetos comuns. Então, eu apresentei rapidamente isso, eu tenho ainda um tempinho aqui da minha coisa, eu quero apresentar uma segunda proposta para vocês. Essa nós estamos, aquilo eu desenvolvi com o Núcleo de Estudos da Paisagem, que gerou o Lab Cidade na FAUSP, junto eu, a Raquel Ronick, e eu não estou mais no Lab Cidade, eu trabalho agora, estou montando esse instituto, eu e a Bruna, a gente tem feito estudos, que trabalha comigo lá, a gente tem feito estudos para uma estrutura ambiental urbana. Por que que isso é importante? Né? Porque se a gente olhar bem, né, esses indicadores ambientais que a gente tem aqui, essas manchas de vegetação que a gente tem aqui, né, em alguns trechos da cidade, elas estão nas áreas de maior vulnerabilidade ambiental. No caso, isso aqui são as manchas de bico. Ora, quem faz bico é quem precisa muito dele. Né? É o trabalho informal da cidade de São Paulo, cartografado aqui com base em uma série de outras pesquisas que não são nossas. Né? Mas a correspondência, como eu já falei para vocês aqui, entre a questão ambiental, a questão social, a questão da dinâmica urbana, ela leva à necessidade de você compreender que, então, alguns setores da cidade precisam de atenção diferente, diferenciada. Os TICPs são um instrumento para produzir isso,
mas não são instrumento suficiente. Então, nós começamos a desenvolver, por exemplo, nós estamos propondo uma APA no município aqui, o município tem duas APAs, uma aqui e outra aqui, onde aqui também tem terras guaranis que chegam até o litoral, né? Nós estamos propondo APAs municipais, né? Uma outra APA nessa região aqui, uma APA complementando essa região aqui, porque inclusive abraça a represa, com remanescentes de vegetação importantes, e uma APA nesse extremo leste aqui. A situação dessas é complexa, mas seria uma ferramenta para desenvolvimento local em áreas, por exemplo, aqui tem muitas vezes, você tem que conjugar as políticas públicas, né? Bem, para completar que essas questões das diferenças, a desigualdade territorial e essas vulnerabilidades ambientais e sociais são possíveis de cartografar, esse é um estudo que a gente está fazendo do coronavírus, da pandemia na cidade de São Paulo, no município, e a gente verifica no mês de agosto, está no pico da pandemia, que a grande concentração está exatamente nas áreas mais periféricas, nas áreas mais vulneráveis. Não tem como entrar nessas explicações aqui agora, mas nessa nova onda que começa agora em São Paulo, e que a gente começou a identificar já do final de outubro para cá, a gente cartografou esses últimos meses, e ela começa aqui novamente. A maior concentração está aqui novamente. Isso tem a ver com os hábitos, com o relaxamento dos hábitos, tem a ver com uma série de questões comportamentais e até da visão que a população tem da própria cidadania, da própria responsabilidade social, que é muito frágil, como são frágeis as nossas instituições. Então, a gente tem que ter projetos em todas essas direções. Obviamente, a gente está cartografando isso aqui por uma questão de contribuir com as discussões da cidade nesse momento. Mas o projeto que vamos fazer aqui... Só que eu queria enfatizar a questão da saúde, ela é também uma questão espacial, como é a questão da educação, como é a questão da renda, como é a questão da vulnerabilidade da mulher e vários outros temas que estão postos aí. Né? Uma outra observação que precisa ser feita, por isso que eu coloquei essas imagens desde o começo, o município de São Paulo está aqui, ó. O município de São Paulo está aqui. Isso aqui é o município de São Paulo, mais ou menos. Todos esses municípios aqui ao redor formam a região metropolitana de São Paulo, esse vermelho aqui, formam uma contínua massa urbanizada, cercada por vegetação. Aqui seria a Cantareira, muitas represas aqui na Zona Sul, aqui e mais para cá, que dependem da preservação da natureza. Quando teve, por exemplo, o problema de abastecimento de água em São Paulo, alguns anos atrás, a situação se tornou crítica na Zona Norte. Por quê? Porque a captação de água vem da Mantiqueira, por toda essa região, passa por aqui, é bombeada pela Serra da Cantareira e vem alimentar toda essa região aqui. De início, se não me falha a memória, 6 milhões de pessoas. Chegava água por aí. Né? Depois foram criando-se, então, alternativas de abastecimento de água usando as outras represas, porque essa aqui, em particular, foi secando muito. E por que foi secando? Por várias questões que decorrem das próprias mudanças microclimáticas na cidade de São Paulo, do clima urbano, né, que diminui aqui, de todas as transformações territoriais que estão postas aqui e que levaram a aparecer o chão da represa, em muitos pontos. Ora, a questão ambiental não é uma questão secundária, ela é uma questão da existência. E se nós não soubermos ver isso, o tiro é no pé de quem mora nessa bola azul, vagando por um universo cada vez mais infinito, no qual a gente não conhece, há milhões de anos-luz, nenhuma bola semelhante a essa. Ou seja, como dizia Hannah Arendt, não sei porque a gente quer se libertar daqui, quer tirar o nosso corpo daqui, porque este é o único lugar em que o ser humano pode, conhecido, por enquanto, que seja, que o ser humano pode respirar sem aparelhos. Ou seja, a cada tiro que a gente está dando nisso, a gente está encerrando ou complicando muito o nosso futuro. Né? Há uma série, agora aqui eu estou olhando de novo a região metropolitana, aquela mancha vermelha que aparecia aqui, essa região aqui, eu estou olhando aqui, esse aqui eram aqueles mesmos azuis que vocês viram no primeiro mapa, então aqui é o município de São Paulo, dentro da região metropolitana. Esse mapa está aqui para mostrar a fragmentação da vegetação nessa área,
e que sobrou pouca coisa no município de São Paulo. Se eu sobrepusesse os remanescentes de vegetação do município, se vocês lembrarem, eles vão estar aqui, principalmente aqui, e aqui também estão os últimos fragmentos de Mata Atlântica do município. Só que eles são muito importantes, porque eles estão conectados ecologicamente. Aí seriam conceitos de ecologia, que eu não vou nem, não tenho tempo para nem insinuar aqui, mas que são importantes. A dinâmica ecológica, ela acontece em qualquer escala que você quiser, você tem um processo ecológico. Mas a dinâmica ecológica, para você compreender a biodiversidade, ela se dá em escalas ainda maiores do que estas, né? Que estão sendo profundamente impactadas. Isso aqui é um estudo dessa região aqui, feito por um pesquisador da geografia, que mostra o conjunto de grandes empreendimentos que tem nessa região aqui. E não estão todos cartografados, porque estão surgindo novos empreendimentos imensos, que estão trazendo, inclusive, danos ambientais, ou que estão sendo colocados, poderiam ser colocados em outro local, mas não no local em que estão sendo colocados, por conta da questão social e da questão ambiental. Essa dinâmica urbana é que vai levando a essa perda dessa conectividade que ainda tem aqui e que poderia ser reconstruída, que é o que esse mapa aqui mostra, feito com os moradores, mostra que poderia ser feita nessa região. Bem, então o que estamos fazendo? Nós temos que entender que aquilo que nós tínhamos visto para o município de São Paulo precisa ser visto na sua conexão com o que era a região metropolitana e até além da região metropolitana. Eu digo que era porque o órgão que tratava disso foi desmanchado, né? E o plano de desenvolvimento urbano integrado da metrópole tinha um estudo ecológico dessas relações ecológicas extremamente cuidadoso, e a gente precisa voltar a acompanhar isso. Então, a função ecológica do município depende dessa, mas a conectividade entre esses fragmentos depende também do que a gente vai fazer no município. Então, daí porque nós estamos propondo essas APAs e alguns corredores ecológicos dentro do território do município, não é? E outros processos, aqui são as áreas de desenvolvimento urbano previstos no plano diretor, vocês veem que entram e vão fortalecer essas áreas periféricas, de urbanização periférica, levando ainda um agravar do processo de urbanização se você não tiver uma gestão das questões ambientais conjugadas com as questões sociais e conjugadas com as questões de desenvolvimento urbano. Falando, eu estou apresentando essas questões muito rapidamente para vocês, porque aí a gente teria que, uma vez que se compreenda isso daqui, vejam a importância ecológica disso e o dano ambiental. Por exemplo, as taxas de temperatura da Zona Leste, onde você vê, e dessa região, aqui você tem os jardins que são muito arborizados, quando você olha as taxas de temperatura, elas são as mais altas do município todo, porque você não tem os espaços livres e porque você não tem essas dinâmicas que estão feitas, além da questão da dinâmica ecológica, que é um conhecimento de outra natureza. Dito isto, que eu estou tentando falar da forma mais rápida, se nós teríamos que voltar, então, para esta realidade aqui, e nesta realidade aqui, como eu mostrei para vocês muito rapidamente, voltar, então, a desenvolver, ou seja, você tem que trabalhar a paisagem, a compreensão da paisagem em várias escalas. E quando a gente fala que, por exemplo, essa aqui é uma escala imensa e não é a escala da percepção. Ninguém pode enxergar essa paisagem nessa escala, e se estiver descendo de avião, não vai conseguir representar o que isso significa, a compreensão dessas dinâmicas. Mas dizer que isso não é parte da nossa experiência é com um jeito um pouco mais enfático, dizer uma grande bobagem. O fato de que a gente não percebe não quer dizer que não existe, né? Então, essa escala que parece escapar à experiência, na verdade, escapa à compreensão da experiência, mas não escapa da experiência. E para provar isso, nesse momento, eu estou falando com vocês daqui, dessa fronteira urbana aqui, e alguns de vocês estão em São Paulo e em outros locais, né? Todos os dias, as estradas que convergem para São Paulo ficam congestionadas, paradas em alguns trechos. Essa realidade é uma experiência de muitas pessoas. Porém, ela não é representada enquanto uma experiência da mesma forma que a gente consegue compreender
a nossa experiência... desculpa, deixa eu procurar uma imagem melhor. Aqui. Quando a gente está no concreto da vida. Então, o que nós temos que fazer, e eu estou insistindo nessas questões com vocês, e aí estou encerrando, né? Eu estou insistindo nessas questões porque as questões ambientais, as questões da natureza, não estão sendo compreendidas adequadamente. Eu estou, nas apresentações que eu estou fazendo, eu estou tentando mostrar que essas escalas são a escala da nossa vida, tanto quanto a escala em que você sabe que ali é o Bar do Zé, que é o mercado da Vilma, que é o, sabe, quando numa experiência de bairro, ou como você sabe que você vai chegar no Teatro Municipal, ou como você sabe que você vai chegar na universidade que você estuda, ou que você sabe que vai chegar na avenida em que você trabalha, né? Essas realidades, elas estão interligadas, elas não são dissociadas, e é nela que a gente conhece a nossa experiência de vida. Então, os trabalhos que nós desenvolvemos aí, no caso específico da região de Jaraguá, Perus, eles contemplam essa experiência local, mas eles apontam também para a construção de outras escalas que precisam de um atendimento urgente nas políticas públicas. As políticas precisam estar integradas, inclusive a de saúde, como eu rapidamente, de uma forma bem sintética, tentei mostrar essas coisas para vocês. Aí, como faz para compreender isso? Qualquer pessoa pode compreender? Algumas pessoas terão mais dificuldade do que outras, mas qualquer pessoa, tendo vontade e disposição, pode compreender esses processos, se apropriar deles e participar do debate deles. Precisa só ter acesso a esses conhecimentos. Como as pessoas que estão na universidade, capazes de fazer essa cartografia, precisam ir até o local em que as pessoas vivem e aprender com elas quais são os valores, quais são as histórias de vida, qual é a beleza desses lugares sobre os quais depois técnicos vão passar. Não digo mal intencionados necessariamente, alguns sim, outros, muitos não são, mas de repente o cara precisa passar uma avenida, ele passa e não vê que embaixo tem um cara gritando, ah, eu tô aqui, você não me ouve. Então a gente precisa conjugar esses saberes todos em novos projetos para uma cidade do porte de São Paulo. Era isso que eu queria dizer. Você está nos dizendo, passa, óbvio, por todos os âmbitos da educação, né? Parece fundamental também pensar que educação que a gente está produzindo, que educação está produzindo cidades e cidadãos. Então, quando você traz uma discussão que ela vem de uma inquietação, de uma percepção que extrapola a sua experiência como docente ou como pesquisador, mas que encara essa ideia de cidadão, de cidadania. Até quando se fala desse termo contemporâneo, né? Cidade inteligente, eu sempre brigo pela cidadania inteligente, mais do que cidade inteligente, precisa de cidadania inteligente. Então, você trouxe várias questões muito complexas e relevantes, importantes, mas importante pensar também nessa dimensão de convivência que traz uma, digamos, uma colaboração da universidade com o desenvolvimento social na prática. E essa convivência demanda deslocar-se do lugar encastelado para o lugar da produção de sentido no cotidiano. E isso implica em mudanças profundas. A gente veio hoje, ao longo de todo o dia, falando dessa dimensão performativa, e quando você traz essa convivência, o aprendizado mútuo, e isso incidir em política pública, para mim é muito importante o que você traz do TICP, que a gente apelidou de TICP, aqui no nosso centro da cidade, e que, da mesma maneira, se entrelaça com uma ideia de Museu do Território, que se der, ao final, eu gostaria de falar um pouco mais, porque isso não é uma invenção de Jaraguá Perus, longe disso, isso é uma antiga, muito complexa, que tem a ver com a ideia de Museu do Território, que tem seu momento de dobra em 76 na Carta do Chile. Mas quando isso vira política pública, e ao mesmo tempo isso chama inovação social, chama a atenção das tecnologias de formulação de conceitos de museus, aí eu acho maravilhoso,
porque algo que se discute está sendo praticado e por isso chama atenção também de pesquisadores e de quem vem falando de modos de, e na verdade esses modos existem. Então, fortalecer, visibilizar, isso é muito relevante. Mas, Euler, eu vou te pedir para a gente ser um pouco agora quietinho e a gente voltar no final para alinhavar, porque temos a professora... Poderia só falar três coisas, Lilian. Uma, eu falei muito rápido, mas esse museu territorial é um encontro dessa construção do território com o conceito de museu territorial, como está apresentada nas coisas. A segunda coisa, não há necessária contradição entre você estar produzindo conhecimento na universidade, você ter essa ponte, essas contradições são equivocadas, né? E, finalmente, nós temos desenvolvido uma série de trabalhos, por exemplo, formação para a cidade com escolas públicas, formação para a natureza e para a cidade com escolas públicas, onde os alunos da Fundamental, nós passamos conceitos básicos de ecologia da paisagem, junto com os professores e com as percepções. Então, são uma série de projetos e assim, uma série de grupos, de coletivos ou de grupos estão fazendo uma série de projetos muito relevantes nessa região e em outras regiões da cidade, como aí a Lília bem sabe. É só destacar isso. Só para juntar pontas, o que você está falando aqui se complementa com a fala do Jorge Bassani, seu colega na FAUSP, no Lab Cidade, que trouxe a questão da mapografia, sobretudo na região sul da cidade de São Paulo, Bororé, Grajaú. Então, a gente pode, ao longo desse seminário, ter uma percepção mais esclarecida sobre as perspectivas relacionais, todas as áreas interligadas, e foi muito importante você ter falado da saúde e dos aspectos da espacialização da saúde, a implicação disso tudo com o projeto de cidade. Então, eu agradeço por enquanto, Euler, e vamos chamar a professora Zilda Yokoi, que está aqui conosco, representando esse arco tão importante da presença do Diversitas nas nossas discussões. Hoje, tem discussão aberta pelo Sérgio Byron, que falou das disciplinas performativas, e trazendo aqui a experiência, a fala da professora Zilda Yokoi, do Diversitas, historiadora, escritora e pesquisadora. Professora Zilda, com muita satisfação, nós recebemos você. Tem um tempo que você precisar fazer a sua apresentação, que é muito importante para nós estabelecermos essa conversa da cidade praticada em território de direitos. Obrigada, professora. A palavra é sua. Muito obrigada, Lilian. Muito obrigada a todos. Eu estou muito feliz de ter ficado nessa longa sessão da tarde. Vi muitas coisas importantes, relações que posso fazer com os colegas que se apresentaram e o meu próprio trabalho. E é muito lindo quando a gente se põe a pensar as dificuldades, né, dos nossos territórios e as relações que os nossos territórios devem ter entre si. Quantas portas de entrada a gente pode abrir, porque há sempre conexão entre o que faz um e o que o outro também está fazendo numa outra direção. Eu organizei aqui a minha fala com vocês a partir de um problema que é o seguinte. Eu precisava sair do território da Universidade de São Paulo, na medida em que nós criamos o Diversitas e que nós criamos um núcleo de pós-graduação chamado Diversidades, Intolerâncias e Conflitos. Então, o que era a minha avaliação da permanência de longos anos no território da cidade universitária? Foi, de fato, uma compreensão cada vez mais totalizante da dificuldade que a universidade tem de se constituir num território aberto, em conexão com os conhecimentos e em relacionamento entre os estudantes participantes da vida universitária e os seus lugares de origem. Então, o primeiro movimento foi esse de, bom, é preciso sair desse espaço, não dá para morrer no brejo do Butantã, porque senão nós vamos ter que perder tudo aquilo que aprendemos na nossa vida urbana para trabalhar as noções e os problemas que nós temos que trabalhar. Então, o primeiro movimento foi esse. Então, o primeiro território é a USP Butantã, e a dificuldade enorme, né, nesse campus, que viveu durante muito tempo fechado, onde as portas se fechavam e abriam na manhã e na noite,
com chaves, com polícia, com seguranças acompanhando quem estivesse dentro, e paulatinamente esse território expandido, né, na área entre o Rio Pinheiros e a Marginal, né, foi ganhando algumas pequenas janelas de contato com as áreas circunvizinhas. Então, esse território, do meu ponto de vista, não me permitia. Três questões. Primeiro, né, estabelecer um ponto de conexão entre a minha atividade na USP e o meu projeto de trabalho em Diadema, onde fiquei durante 7 anos trabalhando uma dimensão de uma educação infantil e mediana, a partir da criação de um personagem, de Adorim, o menino, o jovem e depois o velho. Né? Então, esse lugar onde cada 15 dias eu colocava no meu carro os meus alunos de pós-graduação e seguimos para Diadema para construir essa história, não é? Era um lugar que estava muito distante e a gente levava para o lado de Diadema uma grande narrativa sobre a universidade a partir dos interesses dos jovens que estavam se formando e seriam professores das redes públicas, da história dos meus desempenhos e da minha inserção na universidade e de como sair da universidade para ir trabalhar em pesquisa num município como Diadema foi uma coisa muito grande e arejante da minha vida, que me fez passar, então, a construir personagens, a criar símbolos, a produzir memórias, a fazer narrativas literárias. Então, foi um grande processo de ampliação, né, da minha produção, não só de historiadora agora, mas também de literária, de geógrafa, de responsável por acolher as memórias dos sujeitos, portanto, de fazer história oral, né? O segundo movimento que eu fiz há 4, 5 anos atrás foi deslocar esse meu espaço entre dois museus que se criaram no centro da cidade, especificamente ali ao fim da Rua Prates e ao longo ali de onde fica o Memorial da Resistência, o antigo DOPS, né? Mudou de nome, virou o Memorial da Resistência, mas ali era o Memorial da Repressão, onde os sujeitos que eram ali prisionados, vários morreram ali dentro. Então, os dois lugares foram, né? Em primeiro lugar, o Teatro do Pessoal do Faroeste, né? O Teatro do Pessoal do Faroeste, dirigido pelo Paulo Faria, uma pessoa interessantíssima, engajada na vida cultural, a produzir textos de teatro, a apresentar teatros na cidade, não é? E a ganhar nesse espaço uma dimensão de solidariedade conosco, onde passamos a exercer a prática da nossa aula dentro do espaço do Teatro do Pessoal do Faroeste, portanto, vivenciar esse espaço de teatro todas as semanas, ao longo de 5, 6 horas de trabalho, né? Passou a nos fazer conhecer e recuperar sujeitos que haviam passado por nós. Então, alunos que já haviam se formado conosco passaram a frequentar esse espaço, jovens militantes passaram a frequentar esse espaço, trabalhadores da metalurgia vieram para esse espaço, e nesse espaço, então, se configurou a necessidade de um estudo diversificado sobre as vidas sociais nessa temporada de restrição e crise, exatamente porque tínhamos dois problemas importantes. Primeiro, um problema dos metalúrgicos, metalúrgicos de longa formação, de longa prática profissional, que nesse momento aí de 5 anos atrás se viam inteiramente prejudicados na medida em que a revolução tecnológica os atingiu em cheio e eles não tinham mais possibilidade de desenvolver a sua função de metalúrgicos nas empresas que passaram a viver uma transformação tecnológica imensa e não cabia mais o seu modo de fazer, o seu conhecimento técnico, as suas elaborações e proposições de máquinas e equipamentos. Eles passaram, então, a ser descartados e descartáveis nessas unidades produtivas, né? E nessa tristeza dessa classe operária, que passou, então,
narrar para mim as suas histórias de vida, né, onde nós conseguimos registrar pelo menos 10 desses trabalhadores que perderam a sua profissão, portanto também o seu orgulho, portanto também o seu lugar social, né? Nós acabamos nos envolvendo com a chegada de um grupo que se apresentou de uma maneira muito singular, né? Somos 7 homens heterossexuais, ricos, e viemos aqui para montar um teatro para mudar a realidade. Foi assim que eles se apresentaram, e aí então se juntaram conosco naquele espaço, e nós passamos então a conviver no desafio de construir de 2 espaços territoriais, agora então um terceiro, a universidade, o Mungunzá e o Florescer, né? O Mungunzá, então, o Teatro dos Ricos, discutiu conosco a sua programação, demos muitos palpites, e eles passaram, então, a fazer uma dramaturgia que envolvia, né, dificuldades econômicas e sociais, repressão policial, histórias de vida que precisariam de um espaço para sua representação, e, a partir dessas escolhas temáticas, uma convivência imensa, né, nessas quartas e quintas-feiras que nós estávamos trabalhando, a terminar um espetáculo do Mungunzá, abrir uma conversa onde cada sujeito que estava lá queria fazer a sua narrativa pessoal e, a partir daí, discutir como é que o corpo se move nos territórios, o que o território dá de potencialidade a esses corpos e como é que esses corpos precisam se transformar quando a história os carrega para longe desse lugar que eles conviviam muito, né? Então, aí nós então passamos a fazer um trabalho sistemático, Faroeste, Mungunzá e, finalmente, o espaço da Casa Florescer, lá embaixo, no final da Rua Prates, quase marginal, uma casa que pertencia a uma comunidade judaica rica e que, ao se deslocar desse espaço, cedeu essa casa para construir esse abrigo, né, às pessoas que perdiam a possibilidade de viver nas suas casas, nas suas moradias, por discriminação que suas famílias faziam de sua condição de sexualidade. Então, mulheres trans, mulheres transexuais que se transformavam, então, em masculino, nessa transformação exata do corpo, nessa contingência, né, de uma inserção do Estado na vida dos sujeitos e de uma cultura de repressão e de morte. Bom, como fizemos essa nossa incursão? Em primeiro lugar, resolvemos ouvir as histórias de vida das mulheres trans. Então, durante mais de 8 meses, toda semana, Pedro Vasconcelos, meu companheirinho de apoio técnico, e mais eu nos dirigíamos à casa, conhecíamos uma das meninas que se apresentava, pedia para fazer a sua memória audiovisual a partir dessa narrativa, e a partir desse momento, então, começamos a descobrir tantos sofrimentos e tantos preconceitos numa problemática que é uma problemática de uma sexualidade que não é uniforme, que não é, como eu vou dizer, que não é garantida por uma única possibilidade de vivência. E essas meninas sofridas, expulsas de casa com 7, 8 anos de idade, transformavam-se em prostitutas, estavam morando nos Bataclans, nas casas de prostituição, e ali conosco vinham então contar suas histórias, histórias muito doloridas, muito lindas, histórias de pessoas que têm um cuidado enorme com a sua segurança e moralidade, mas que vivem uma discriminação enorme nos seus bairros de periferia, onde familiares, vizinhos, padres e comerciantes os discriminam de uma maneira muito dura e muito agressiva. Muitos agredidos, muitos espancados, etc. Então, o fato de narrarmos essas histórias dessas meninas trans, né, lá na Florescer, permitiu que nós pudéssemos fazer uma reflexão muito incrível, né, sobre uma cidade como a cidade de São Paulo, com tantas histórias de vida, com tantas sexualidades exacerbadas, com tantas necessidades de acolhimento, né,
se apresentarem para para nosso birô de gravação como pessoas absolutamente gentis, amáveis, educadas, cuidadosas de seus corpos, temerosas das agressões na rua, querendo encontrar um eixo para a sua vida, para poder retornar ao convívio de suas famílias, que, de certa maneira, as haviam expulsado quando a questão da homossexualidade ficou efetivamente demonstrada. Então, nós, então, a partir de uma conversa muito longa, muito fluida, muito esclarecedora para elas, contamos como que seria esse processo, né? Primeiro, nós as entrevistaríamos para elas contarem as suas histórias, as suas dores, os seus sofrimentos, e a partir desse acordo interpessoal, nós gravaríamos em audiovisual essas histórias de vida delas, do maneiro que elas quisessem, da forma como quisessem, vestidas como quisessem, contando as suas particularidades ou não, e que elas deveriam permanecer livres para dizer a história que elas gostariam de ter registrada para o seu processo de vida. E foi uma experiência muito, muito, muito rica. Muito rica. A primeira menina que nós entrevistamos foi assim, uma coisa impressionante, não é? Porque nós chegamos e estava lá Isadora. Isadora é o nome que ela se deu, porque elas não têm os seus nomes verdadeiros. Elas chegam lá e o Beto, da Casa Florescer, explica que elas têm que ter um nome próprio delas para ter a sua individualidade preservada. Então, elas escolhem os nomes. E ela escolheu Isadora. E aí, eu e Pedro contamos para ela um pouco a história da Isadora Duncan, né? Essa mulher maravilhosa, essa dançarina que teve uma vida tão complexa também. E houve ali, então, uma empatia muito grande entre Isadora, Pedro e eu, e começamos a gravar a história de vida dela, que se prolongou por pelo menos 6 semanas. Em determinados momentos, ela, aflita com retomar e relembrar as dores, os sofrimentos, ela pedia para a gente fazer uma interrupção, dizia que nos telefonaria depois para continuarmos, demorava 2 ou 3 semanas, e daí ela ganhava coragem de novo, e a gente voltava para continuar o processo da escolha. Então, vocês vejam que nós estamos vivendo, né, um deslocamento territorial para uma função tão absolutamente distinta daquilo que é a nossa função cotidiana, né, de pesquisa histórica, de orientação de tese de doutorado e mestrado, de produção de textos, escrever, publicar, etc., para ficar ali agora naquele lugar com uma escuta muito sensível para capturar todas as dimensões desse sofrimento dessas pessoas que têm um estranhamento entre sexo e sexualidade, né? Há um descompasso entre o sexo e a sexualidade, e nesse descompasso há uma presença mais marcante da sexualidade feminina nessas pessoas, todas elas assim lá, e com isso, então, elas modificando seu corpo, transformando a sua performance física, mudando as suas vestimentas, arrumando seus cabelos, se transformando, de fato, em mulher. E a Isadora era, assim, de uma... Era não, ela é ainda, porque é uma menina que está lá ainda, não é? E é viva, e é esperta, e cresceu muito nesse tempo. Ela começou a nos contar a sua história a partir de dois problemas. Um deles, uma noite em que ela ouviu o pai em briga com a mãe, dizer tudo o que ele pensava dessa menina que tinha essa inconformidade entre sexo e sexualidade. E ela ficou durante quase um mês chorando o tempo inteiro de ouvir o pai falar palavras tão pesadas sobre ela e a discriminar de uma tal maneira que ela resolveu, então, ir embora de casa e acabou descobrindo a Casa Florescer e acabou se instalando nesse lugar, que foi maravilhoso porque ajudou a recuperação da sua autoestima, a força do seu combate para essa vida de uma sexualidade que ela não escolheu
e que ninguém escolhe, e também para ela se refazer emocionalmente das tristezas, né? Então, nesse processo, Pedro e eu entrevistamos 26 mulheres da Casa Florescer, né? E queremos fazer um filme sobre a história dessas mulheres, porque nós achamos que é absolutamente fundamental botar a público o sofrimento dessas pessoas que têm um problema, né, físico de sofrimento, de nascimento, né, de compatibilização entre órgãos e consciência, né, e que precisa ser acolhido, porque é como se tivesse nascido sem um braço, sem uma perna, como se tivesse, como eu, pego uma epidemia de poliomielite com um ano e dois meses e está ao resto da minha vida carregando essa marca, um braço paralítico, uma perna paralítica e um movimento do corpo todo claudicante, né? Então, tudo isso precisa de um acolhimento, precisa de um apoio, precisa de uma generosidade em fazer a pessoa que vive essa inconformidade perceber como é que pode lidar com esse corpo que não é igual aos outros e como é que você pode dar a ele uma dimensão de normalidade se você assim se aceitar, né? Porque eu acho que a dimensão de normalidade ela se dá exatamente quando a gente se aceita e passa, então, a tratar a nossa diferença como uma singularidade e não como um dilema, né? Bom, então isso. Aí, com a chegada do Mungunzá, né, várias dessas meninas foram convidadas a subir aqui em cima, né, para o Largo General Osório, né, onde fica a Casa Florescer, e se apresentar como uma candidata a ser uma atriz para o Teatro Mungunzá. E aí, então, os homens ricos, brancos e poderosos passaram então a viver mais próximos da gente, pedindo que a gente participasse da entrevista, o que deveria ou não perguntar, como é que poderiam se relacionar com essas mulheres de uma maneira delicada para não estabelecer discriminação e sofrimento. Então, todo esse cuidado com que esses homens tiveram, né, para conosco se aproximar dessas dificuldades do vivido e trabalhar na dimensão de dar guarida e dar apoio, né, fez com que a gente tivesse um campo ampliado, né, da nossa observação, que não era só agora, mas nossa, né? Os acadêmicos, pesquisadores, que têm todo um treinamento para cuidar da ética, para cuidar da lisura, para cuidar da discrição, todas essas normas que nós temos que aprender e processar na hora que vamos fazer, usar, né, a história de vida de um sujeito para fazer uma análise de problemas sociais. Nós temos uma comissão de ética que nos interroga e que nos orienta e que vai depois entrevistar os sujeitos ouvidos por nós, para checar se foi tudo bem, se tem ou não problemas, para ver se tem alguma reclamação, toda essa coisa da segurança do trabalho, para que a documentação produzida seja alguma coisa que venha ao encontro de como eles são necessários para a permanência da responsabilidade da universidade, não é? Nesses espaços de trocas de conhecimentos e de espaços de relacionamento. Então, fizemos essas entrevistas ao longo de todo o ano de 2018-2019, né? Agora nós estamos fazendo um retorno a elas todas para verificar se elas são firmes na liberação dessas suas histórias para fazer um filme sobre essa problemática das mulheres trans, se elas vão nos dar ou não consentimento, que problemas elas querem resolver, o que elas gostariam que fosse eliminado da gravação onde ela aparece, o que poderia continuar, quer dizer, todos esses acordos, né, que quando você usa a história das pessoas, você tem que levar em consideração e verificar se com esses acordos ainda se sustenta o problema que você investigou e que você gostaria de levar a uma discussão pública mais ampla para que as pessoas pudessem mais rapidamente ir reconhecendo
a diversidade do humano e a necessidade de uma política de... eu não vou chamar de tolerância, porque eu sempre acho que a palavra é muito indevida, mas de conhecimento, de certeza, de apoio, de ética, à diversidade do sujeito. Né? E agora eu vou falar um pouco a partir dessa relação entre mundos a florescer, vou falar um pouco do Teatro do Faroeste. Né? Bom, o Teatro do Faroeste é essa casa de espetáculo lá embaixo, né, e de moradia, onde a presença de um líder social importante, que é o Alberto, né, e que faz desse lugar um lugar muito seguro para essas meninas que chegam, né? Ele, então, ao nos receber, nos convidou para fazermos vários treinamentos de apresentação cênica para essas meninas. Então, nós ficamos durante, acho que 3 anos e meio, Pedro e eu, levando temas para um teatro, desenvolvimento das histórias onde elas participariam como autoras, depois fotografando, verificando iluminação, melhor olhar, melhor pose, melhor isso, melhor aquilo. E várias dessas meninas, então, estão prontinhas e preparadas para encenar o filme que nós vamos fazer, né? Porque elas serão protagonistas nesse filme sobre as mulheres trans. Exatamente porque acho que este trabalho que nós estamos levando a público mais ou menos daqui, acho que um ano, porque até filmar, fazer e tal, demora um pouco, né? Vai trazer uma discussão nova a respeito da homossexualidade. Né? Na medida em que esse conceito de inadequação entre sexo e sexualidade, que eu me apropriei até de uma relação com meu ex-marido, que colocava isso na discussão da produção metalúrgica, né? Que depois eu achei muito interessante, que essa frase é muito boa, porque é uma incompatibilidade mesmo. Né? O teu sexo feminino não está compatível com a sua sexualidade, que não se move, que não se adequa, que não faz com a sua relação com o homem. Então, o seu útero passa a não ser uma função uterina. O seu corpo move uma outra forma de ser porque a função uterina não está em desenvolvimento. Né? Você tem uma enorme alteração na estrutura do funcionamento sexual que você tem dentro do seu corpo, né? Por uma genética que veio não conforme, né? Desconforme. Então, elas ficaram muito, muito felizes com essa história. Mas, Zilda, dá para a gente poder falar isso? As pessoas vão entender? Mas vocês vão ter que explicar, né? Entre uma coisa e outra, né, que não funciona. É a mesma coisa que alguém que nasce surdo. Né? O ouvido não ouve a boca, portanto, você tem dificuldade de falar exatamente porque você não se ouve. Então, tem uma incompatibilidade. Aí, falamos muito, conversamos longamente. Tá? Eu acho que isso foi um conhecimento que as tiraram do lugar do preconceito por si próprias. Né? E as colocaram num lugar de que elas podem e devem, né, desenvolver a sexualidade que elas terão na sua própria vida, independente do seu órgão masculino no seu corpo e a não existência do útero. E aí foi muito rico, né, porque várias delas que tinham assim, uma urgência em extirpar o pênis, passaram a perceber que não, que esse órgão pode jogar um jogo na vida sexual, porque tem uma diversidade. Elas foram criando alternativas maravilhosas. Então, eu achei assim, nunca fiz uma coisa que foi, deu tão certo. Né? E aí, então, elas começaram a contar suas histórias de uma maneira muito mais empoderadas, né? Muito mais empoderadas, porque elas perceberam o seguinte, olha, ao descobrir o meu corpo e as suas inconformidades, eu reconstituí um outro corpo, né? A partir do que eu tenho do meu corpo que não funcionou direito. E aí, então, as narrativas são muito, muito ricas, muito incríveis e, às vezes, muito engraçadas. Né? E essa mudança, né, na autoestima, na sua performance pública, etc., acabou fazendo coisas incríveis, né? Porque pessoas foram a florescer para conhecer as meninas, aí depois foi lá
um grande empresário da decoração foi lá e decorou a casa inteira para eles ficarem num lugar mais bonito, mais acomodado. Então, venceu tudo ali nesse lugar. É a experiência que deu mais certo do meu ponto de vista, porque as meninas, ao se transformarem em respeitosas consigo com o seu próprio corpo, trouxeram uma outra forma de vivência ali dentro, né? E as pessoas que vinham, então, conhecer ganharam uma dimensão muito mais rica do que a vida das pessoas que moram nesse lugar. E o Beto passou a ser uma liderança assim, maravilhosa, mais do que já era, porque ele ficou muito fortemente apoiando essa ideia, né, da não conformidade como alguma coisa que devia levar para frente, porque é uma política de conhecimento, porque a gente pode tirar os preconceitos. Foi muito lindo esse trabalho. Então, eu penso, né, que esses três territórios mudaram a minha vida inteira também, né? Porque, em primeiro lugar, mudaram o meu modo de compreender a cidade. Depois, mudaram o meu modo de compreender as inconformidades. Depois, me mudaram o meu modo de pensar o que, que deve ser apresentado para as pessoas trans como alternativas de vida civil reconhecidas e respeitadas pela sociedade. E, portanto, abriu um caminho, né, de parcerias muito, muito ricas. Né? Gente que vem para discutir filosofia, gente que vem para falar de psicologia, gente que vem para discutir campos de teatros mais rebeldes, mais revolucionários, campos de teatros mais tradicionais. Então, ali virou um espaço de autorreflexão sobre o conjunto todo, né, que os fez assim, ter um crescimento enorme. Em poucos meses, eles viraram uma liderança ali embaixo, né, e a casa, que era de uma antiga família judaica rica, que empobreceu, acabou sendo visitada por herdeiros dessa família que souberam que essa casa agora era um sucesso, que estava fazendo coisas importantes e tal, passaram a vir ver a casa e a reconhecer de novo a casa dos seus parentes, muito chorando, vendo a casa bonita, arrumada, blá, blá, blá. Então, um reencontro de temporalidades distintas nesse espaço tão acolhedor que é a Casa Florescer, com a presença das psicólogas, das cozinheiras, dos trabalhadores, das meninas, do Beto, dos psicanalistas que vêm, etc. Então, essa casa ganhou uma publicidade muito positiva a partir dessa experiência de trabalho. Eu não sei como está meu tempo, a minha amiga pode me falar um pouco. O seu tempo, assim, já poder... Estamos pensando isso numa espécie de uma. Então, tá bom. Então, vocês vejam, não é? Como é a vida do historiador? A gente descobre histórias, né? E vai, a partir dessas histórias, transformando o modo de compreensão da vida histórica paulista numa outra dimensão, né? Então, você ganha conhecimentos que acolhem aqueles que eram ignorados, desqualificados, considerados não pertencentes, né? A população negra ganha espaço, a população trans ganha espaço, as meninas prostitutas ganham espaço, os velhinhos ganham espaço. Então, você tem uma reordenação, né? Foi isso que aconteceu, né, na Florescer, uma reordenação das relações, onde o lugar agora virou um lugar de difusão cultural praticamente cotidiana, né? Lá na Florescer, né? As peças que fazem, as pessoas que chegam, a participação que eles fazem em disputas, em concursos, como eles vão para o carnaval, quer dizer, ali virou mesmo uma casa de cultura da diversidade, né? Que era o que eu tinha tarefa de fazer na minha vida, na medida em que criei o Diversitas, né? Junto com meus colegas, e criei também o programa Diversidade de Intolerância de Conflitos. Aí tem que ter diversidade de alguma maneira nessa nossa incursão pelo mundo. É isso. E quero dizer para vocês que a minha vida também mudou, fiquei outra, né? Fiquei ótima. Gostei de fazer essas incursões por todo esse campo, todo rebelde e tal. E, além de tudo isso, né, ganhei um espaço
muito, muito gostoso nos três lugares. É muito acolhedor, muito, muito, muito acolhedor mesmo, né? Então, eu agradeço muito estar nessa nossa live bem bonita, linda hoje. Seria muito bom a gente fazer uma edição dessa live para um programa mesmo de educação, que podia ser uma coisa boa, né? Eu vou falar com o Byron, se ele topar, a gente faz o roteiro para a gente começar a trocar o material e fazer um DVD dessa nossa conversa, que ficou muito rica, né? O meio ambiente e a geografia ficou ótimo, né? Tudo ficou ótimo hoje, ficou muito bonito mesmo. Muito obrigada pelo convite, querida Lilian, e falamos, né? Eu que agradeço, Zilda, e é tão bonito ver o quanto essa energia inquieta e mobiliza o entorno, como a sua presença na universidade foi fundamental para essa extroversão e essa possibilidade de, claro que não é um projeto solitário, evidente, não, que é uma coletivo. Claro, e é isso, eu acho que esse sentido do coletivo e da universidade também se entendendo como um coletivo que faz parte da cidade, eu acho que o Diversitas, ele consagra essa percepção que faz com que todas essas territorialidades possam coexistir. Então, eu gostaria de saber se o Euler está ainda conosco aqui, dos nossos colegas, se a gente pudesse fazer um fechamento, porque foi muito bonito todos os depoimentos. Né? O Francisco Cabanzo, ele está na Colômbia, está aqui conosco ainda. Oi, a professora Deisimer, não sei se está ainda conosco, mas a gente avançou no horário, mas eu acho que nós caminhamos por diversos territórios, territórios físicos, territórios culturais, territórios ambientais, territórios imaginários, não vou dizer inimaginários, porque eu acho que a gente faz o exercício de imaginação, todos nós temos na nossa prática pessoal a possibilidade de imaginar e com isso mudar determinadas realidades em determinados contextos. Nós podemos ter uma apreensão da cidade ou de cidades muito diversas, de todas essas camadas, as camadas da memória, as camadas da representação, as camadas da própria prática da cidade, as suas heranças e ancestralidades e as suas perspectivas de futuro que dependem desse presente e que a educação ela tem que, de fato, estar preparando os sujeitos para viver nessa complexidade, nesse tempo cada vez mais complexo e que depende tanto de entender essa potência de relações que não são binárias, não é uma coisa ou outra. Acho que isso é um pretexto já ultrapassado, que tem a ver com uma ideia que ela é excludente ou ela é binária. A gente está vivendo uma perspectiva outra, que é do também. Então, não exclui, ao contrário. Eu acho que a gente tem que cada vez mais estar preparado para transitar nesse universo indisciplinado ou transdisciplinar, que também o lugar das coisas sejam revistos. Por isso que, para mim, trazer o Lab Cidade aqui tem uma trajetória muito importante para pensar também na política pública, para pensar na convivência, que é outra questão que o Diversitas pratica. Essa convivência é que faz toda a diferença. Eu tive a oportunidade, e a questão também que o Euler nos traz, que perpassa pela fala do Euler, da Zilda também, e certamente também do Francisco Cabanzo, que tem a ver com a questão da saúde pública, da saúde coletiva. E nós várias vezes incidimos sobre territorialidades que estão muito ligadas à questão da insalubridade ou de como a saúde reflete
a ausência de políticas públicas. Então, essa presença da universidade, que vai atraindo a atenção, por um lado, mas colaborando no desenvolvimento de argumentos. Para mim, o que me fez abrir muito olho em relação a Jaraguá Perus, que trouxe a discussão do território de interesse da cultura e da paisagem para o centro da cidade, tem a ver totalmente com esta perspectiva de também decolonizar o pensamento do lugar das coisas, mas baseado num deslocamento e que também coloca em xeque o poder da narrativa. Quem tem o poder de fala? Não sei se eu caí de novo, porque eu estou aqui sozinha, devo ter caído, porque imagino que vocês não deveriam ter... não é para mim me colocar em nenhum lugar de destaque, eu só queria trazer o entrelaçamento e as questões de saúde, que tem a ver com o que a Zilda falou. Nós estivemos juntas há umas duas semanas trazendo um debate em torno da saúde mental também. O Florescer está situado do lado do CAPES, do Centro de Apoio Psicossocial, e o Florescer, fazendo uma acupuntura, a partir disso do que a Zilda está dizendo, de acabar se configurando como um centro de cultura da diversidade, está modificando, por contágio, também a relação do CAPES com o território. O CAPES tem produzido um Revita Prates, e se inspirou nesse movimento que começa a surgir ali ao lado. E se criou essa casa, Florescer, para as mulheres trans, é porque já não cabia mais elas ficarem convivendo no espaço do CAP só destinado para os homens moradores de rua. A violência era tamanha que, então, acabou essa demanda pública, acabou encontrando um lugar, mas que poderia ser mais um depósito de gente, não é. É um lugar de inovação social. E aí eu acho muito importante a gente ter essa clareza de que o que estamos colaborando, estamos também recebendo, é a possibilidade de, no momento presente, a gente estar fazendo uma história vinculada, não no sentido da novidade, do novo, como na modernidade isso se apresentava como algo que substituía o outro ou que encontrava um lugar inexistente. Não, mas pensando aquilo que o Nicolas Borriot muitas vezes nos fala no livro Pós-Produção, que é a recombinação, que é a aproximação de coisas que talvez não estivessem combinadas ou próximas. Então, o Diversas, para mim, ele é o lugar da recombinação, da reordenação das coisas. O Lab Cidade tem feito um trabalho incrível, e o Instituto Pio Euler está trazendo grande parte dessa experiência, de uma trajetória que eu acredito que hoje tem uma legitimação mais intensa do que no passado, assim como Diversitas, é uma trajetória de persistência para que a própria universidade valide essas práticas como práticas da academia, mas de uma outra maneira, que passa pela pesquisa extensionista ou com essa extensão das ações da universidade na cidade e a possibilidade da cidade também reverberar num entendimento mais holístico da cidade como um corpo e como um corpo coletivo. Então, só gostaria de propor palavras finais para vocês, que pudessem trazer ali o alinhavo final do terceiro eixo do nosso seminário internacional, que nasceu com uma ideia de ser uma disciplina nômade, de se fazer em diferentes territórios. E como a pandemia nos trouxe todos dentro do território mediado pela tela, nós estamos entrecruzando, a partir desses encontros, experiências, como o próprio Euler falou. Estamos em lugares diversos, mas eu traria algo que eu estou insistindo muito, que é também pensar nesses encontros como atos poéticos. Então, a dimensão performativa que se dá na escuta do outro, porque conhecemos alguns de nós, mas eu tenho certeza que para muitos foi uma experiência inaugural, ter ouvido o que acontece em Titanzinho,
lá naquele litoral de Fortaleza e que tanto conversa com o que acontece em Jaraguá, Perus, no âmbito dessa luta pela visibilidade e reconhecimento, mas também trazendo a dimensão que é essa periferia central, essa periferização do centro da cidade de São Paulo e o bairro da Luz e Bom Retiro, ele encarna esse lugar onde coexistem a gordura social e a total vulnerabilidade. Então, compartilho com vocês, cada um, a possibilidade de trazer as suas impressões e, como a Zilda falou, da possibilidade de editar, esse material está sendo transmitido pelo YouTube, portanto, está sendo gravado, mas não está sendo editado. Então, seria muito bacana, porque a sua fala, você não pôde ouvir, Zilda, de manhã, é complementar total ao que o Sérgio Byron fala. E também não é substitutiva, e são... Acho que o teu microfone ficou quietinho, Zilda, se você quiser, fala para a gente a palavra. Eu disse que nós somos gêmeos, porque nós trabalhamos juntos há muito tempo, que ele fala, eu falo. É muita sintonia, e o que é bonito é que também esse lugar te fala, traz a pessoalidade, traz toda a trajetória de cada um de vocês e a singularidade. Então, eu gostaria de pedir a vocês que espero aceitem o convite de participar conosco da publicação que estamos planejando, para que a gente possa deixar as nossas polifonias, porque o que eu acredito que muito do que a gente trouxe no território, no seminário Entre Territórios e Redes, essa dimensão da pluralidade, essa dimensão da diversidade e da complementaridade. Por isso seria muito importante para os programas de pós-graduação, mas sobretudo para com os territórios, porque fala com eles, não sobre eles. E eu gostaria que esse material pudesse circular entre e para com todos esses que foram aqui tocados. Gostaria de propor, então, a Desimere, aí na sequência das falas, as suas falas de encerramento. Desimere, não sei se você está nos ouvindo. Ela está, mas não sei se ela está ouvindo. Ela ficou um pouco congelada. Então, eu vou passar para o Francisco Cabanza, enquanto a Desimere reanima. Francisco. Não, primeiro que, muito obrigado pelo convite. E enxergar esse universo que é o Brasil é uma coisa incrível, porque, como aconteceu 30 anos atrás, eu continuo me alimentando do trabalho que vocês fazem no Brasil. Eu acho que as fronteiras da língua, às vezes, são muito, muito chatas. As fronteiras são chatas, todas elas. E eu penso que a maior virtude do trabalho que eu vi é que vocês têm uma grande habilidade para fazer cair fronteiras entre o conhecimento, entre as pessoas, entre as diversidades, entre os muros que as ideias construem, e penso que a grande virtude também é de encontrar essa comunhão no trabalho que vem de baixo para cima, né? Num conhecimento que não vem construído senão nessa forma, né? Onde ele está, na realidade, nas pessoas comuns. Eu acho isso fantástico. E o que eu penso é que essa troca de linguagens, de mudar um papo de numa estrada, num filme, num cineclub, num plano, num instrumento de planificação, é o papel da universidade. A universidade tem que fazer o elevador, tem que colegar pedaços que estão em camadas separadas, não se sabe por quê, mas o nosso... Eu lembro do Gente Fina, o cara do elevador da universidade. Eu acho que ele era o grande cara, ele que estava construindo essa metáfora maravilhosa da gente que tinha que sair, subir, descer e fazer um diabo quatro para colegar o que a nossa sociedade está dividindo de uma maneira
que eu acho terrível, né? Eu acho ótimo esse trabalho que vocês estão fazendo. Obrigada, Francisco, e você está fazendo com a gente também. Deisimer? Será que... Ai, não, ela mexeu. Eu pensei que ela continuou de novo. Fala para a gente, Deisimer, isso que o Francisco falou tem tudo a ver com o trabalho do Server Luz e o trabalho do Lamour. Fala para a gente. Eu acho que ela está congelada. Ela está com uma internet ciumenta. Então, olha, a gente está recebendo aqui da professora Ingrid Ambrogi, que está representando a Rosana Schwartz, da incrível discussão. Agradece a todos os palestrantes e as assistentes a esse evento incrível. Envia um grande abraço em nome de todos os professores do programa de pós-graduação. Também recebendo aqui a... Vocês estão compartilhando essa questão vinculada às polifonias e foi uma tentativa de poder fazer uma escuta plural. A Deisimer está com problema de conexão, mas nós abraçamos a Deisimer, temos uma admiração gigantesca pela monumentalidade do trabalho que se faz numa região de altíssima violência. Sabemos que Fortaleza é, se não ou a segunda cidade mais violenta do país, e Titãzinho é um dos lugares mais violentos, a cidade mais violenta do Brasil. Portanto, é muito importante essa perspectiva de presente e de futuro que está se construindo com muita luta e com muita força. As pressões políticas são gigantes, mas também essa inteligência que emerge, como disse o Francisco, de baixo para cima, que tem a ver com o que a região noroeste de São Paulo nos ensinou, que eu quero, pelo menos da minha parte, terminar com a sevirologia, a ciência que o brasileiro desenvolve, que é o se vira, meu amigo. Tem a ver com a estética da gambiarra, tem a ver com o fazer sem condições de fazer. Por isso que a gente se aproxima tanto do patrimoniável, que é o patrimônio em devir, é o patrimônio que ainda não é, mas é essa força que eu acho que a gente precisa considerar como uma inovação social e um grande conhecimento, que é se tem, a gente faz, se não tem, a gente faz do mesmo jeito. E é essa comunidade que se vira e que faz disso ciência, entendeu que a universidade, junto com a comunidade, faz ciência, faz política e transforma. Então, para mim, assim, são grandes aprendizagens que eu acho que a gente traz aqui, mas que são legados da própria sociedade, que muitas vezes não extrapolam os seus lugares, os seus territórios de origem. Deisimer, agora que você está, faça algum movimento para eu ver se você está ativa. Agora é com você, por favor, as suas palavras, antes que a gente termine e você caia de novo. Queremos te ouvir. É uma macumba, gente, é uma toda vez que eu acho que ela vai falar. Firmeza permanente para todos. Deisimer, eu vou dizer que eu dedico a você a firmeza permanente de você estar conosco, tentando entrar pela quinta, sexta vez. Tem que estar realmente muito afetado. Ai, obrigada! Ela está... Tem que estar muito afetado. Não, Deisimer, é uma doideira, mas assim, ó, queria muito agradecer. Eu acho que o que foi que eu consegui... Deisimer, se você não conseguir falar, manda um áudio pelo WhatsApp que eu compartilho aqui. Já está virando uma questão de honra tecnológica você poder deixar a sua palavra final. Olha, Edna fala das políticas públicas que nascem dessa sivirologia. As políticas públicas não nascem dessa sivirologia. Elas podem, e acho que esse é o movimento, porque... a inversão, que eu acho que o Euler nos trouxe, é que quando se foi escutar sobre políticas públicas, na verdade, se incidiu sobre elas, porque há muito que ter o que dizer. A questão é
encontrar os meios para fazer essa narrativa chegar nos espaços. Então, esses processos de mediação são fundamentais. Eu, de minha parte, só posso agradecer a nutrição e a generosidade de todos e todas vocês, de partilharem esse tempo e partilharem toda a experiência de vida, uma vida comprometida, uma vida feita de escolhas que não são as escolhas mais fáceis. Eu conheço um pouco da vida de cada um e sei que são enfrentamentos, mas eu acho que é exatamente esses enfrentamentos que vão criando musculatura e que permitem que a gente possa transitar e andar junto com os territórios. Então, da minha parte, eu gostaria de deixar essa inspiração maravilhosa que esse seminário pôde nos trazer, intercruzando tantos territórios e tantos tempos imemoriais, tempos ancestrais, tempos atuais, tempos tecnológicos e tempos afetivos e imaginários. Então, gostaria de deixar essa inspiração para que a gente pudesse, então, ficar com o desejo, se não a promessa, de reencontros, que a gente possa manter esses cruzamentos, porque eu entendo que eles são extremamente fortalecedores para cada prática local, ganhando também repercussão global. Esse é um pouco o sentido dos nossos encontros. Muito obrigada a todos. Se quiserem fazer alguma fala final da minha parte... Miriam, eu gostaria de agradecer o seu convite, dizer que você tem sido uma parceira nessas discussões no território, uma parceira muito importante, tem dado uma contribuição grande, agradecer ao Mackenzie que proporcionou isso. O seminário está muito bem organizado, à vista da mesa de hoje, eu acho que a gente viu vários pontos e eles todos confluem de alguma forma numa compreensão, na sua originalidade de cada questão que foi tratada. Eu já conhecia a Zilda, mas foi um prazer ouvir a narrativa que ela traz. Não conhecia o Francisco e a Daisy Mer. Gostei muito de ouvir também a ambos. Eu acho que deu uma coisa muito legal, queria agradecer. Eu queria também fazer um destaque aos civirologistas lá da meus parceiros lá em Perus, ou eu, parceiro deles também, lá em Perus, porque tem o pessoal do CIEJ, o pessoal da Quilombac, o pessoal da biblioteca, o pessoal da Casa do Hip Hop, tem o pessoal do Pandora, tem uma turma muito grande, dos aposentados do sindicato de queixadas, enfim, tem uma turma produzindo vários projetos que nem de longe a gente coloca aqui, e projetos integrados, o pessoal da saúde também integrando, enfim, muito legal, queria agradecê-los também. E se você me permitir, eu gostaria de ler a abertura, a dedicatória da minha livre docência, que eu acho que tem tudo a ver com o que a gente está falando aqui. Coloquei na abertura. Às vezes, imagino que na entrada das universidades há um monumento aos alunos sem nome dos ciclos básicos, seguramente acompanhado ao monumento aos professores sem nome. Estas são pessoas muito importantes, as quais não se dá importância alguma, senão quase que só numérica no país. Esse monumento tem muita razão de ser, e é invisível como os humanos aos quais é dedicado. É construído com ideias e afetos, ações e experimentações. Tem uma espacialidade que se estende como uma respiração através de todos os meandros da instituição, animando as pessoas que estão sedentas de ar puro, não com matéria, nem certificados, nem com registros. É criado, animado por um espírito livre, como um sopro quase imperceptível, como passa imperceptível a multidão a qual se refere, dezenas de milhões. Esse monumento sem nome deve nos lembrar uma espiral em busca de sua verdade com e diante dos outros, solidária, aprendizado. Eu registro aqui minha homenagem também a todas essas pessoas. Muito bonito, muito bonito. Posso me despedir? Pode se despedir, Daisy Mer, você quer se despedir antes que caia, que agora a fala fechará, de qualquer maneira, a nossa sala de encontro remoto. Eu entrei pelo celular, foi o único jeito agora, porque realmente o laptop não estava, mas, gente, adorei escutá-los.
em todo esse trabalho lindo que cada um trouxe para a gente generosamente aqui. E acho que a coordenação, né, a Lilian, a Rosana, toda essa equipe, está super de parabéns, assim, por ter reunido a gente aqui e a gente poder se conhecer. Eu não conhecia vocês, os trabalhos de vocês. Fiquei muito encantada com as possibilidades e as aberturas e todas as estratégias e metodologias que vocês vêm desenvolvendo. E que é tão importante a gente fazer esse movimento mesmo, de poder se conhecer mais e partilhar essas experiências. Então, para nós aqui já valeu muito, eu acho, esse aprendizado todo, para aqueles que estão assistindo e que vão assistir depois. Eu acho que a gente deixa aqui um recado de que a gente continua, né, com muita força, fazendo um trabalho da melhor qualidade que a gente tem para oferecer. E, assim, com essa força, né, que tem o Brasil e tem a Colômbia, né? O nosso Francisco também aqui presente, e todo esse evento imenso, lindo, de uma cidade que está aí, né, com territórios, e que a gente teve o privilégio de estar na praticada, né? Embora eu me sinta que a gente tenha entradas em todas as outras também, mas foi muito bonito a gente se encontrar aqui. Muito obrigado, gente. Obrigada, Desiree. Finalmente conseguimos te ouvir, então vou agradecer a essa oportunidade incrível que o programa de pós-graduação em Educação, Arte e História da Cultura ofereceu para que nós pudéssemos entrelaçar os nossos afetos, pesquisas e desejos. Agradecendo também a Luíse, que fez todas as mediações, as apresentações, está há uma hora do nosso lado, aqui conosco, ó, guerreiríssima, assim como todas que estiveram acompanhando a nossa conversa aqui, professoras Rosana Schwartz, a professora Ingrid Ambroge e a professora Miriam Celeste Martins, em nome de todas elas, em nosso nome, toda a nossa gratidão e admiração. Espero que a gente se encontre em breve, já estou em contagem regressiva sentindo saudades. Do Euler, você queria dizer algo para mim? Estou aqui me desculpando. A Zilda gostaria de falar alguma coisa? Ela... Sim, eu quero. Sim, professora Zilda. Primeiro, quero dizer, Euler, que eu estou muito interessada no seu trabalho, tenho uma relação muito forte com aquilo que eu faço mesmo, e vamos ver se a gente consegue fazer uma troca de conversa. Você e o Francisco têm dois pontos importantes do que apresentaram, que vão ser maravilhosos na formação dos meus meninos lá que estão fazendo pós-graduação. Então, eu queria manter essa conversa nossa, né? Eu vou falar o meu e-mail para vocês, pode ser? Pode, deve. Vamos manter essa manter. Troca, sim. zilda.iokoi@gmail.com. Deu, Zilda. Eu acho que eu já tenho, mas eu... Tranquilo, eu te mando um e-mail. Vamos pegar e-mail, porque a gente vamos conversar, porque tem muita coisa para a gente fazer junto, bem linda. E quero dizer que foi um prazer enorme. Ótimo, e você, menina linda, dizer que foi o máximo tudo que você mostrou, do que você faz lá com o cinema. Eu sou uma louca por cinema, e vários filmes do que você passou lá, e achei maravilhoso. E ontem fui ver um filme maravilhoso de um jovem diretor pernambucano que se chama Elas São... Como que é? A Bola é Delas. Uma coisa delicadíssima de uma história de uma mulher de Pernambuco, feito por um menino que não tem nem 20 anos ainda. Vale a pena estar no Belas Artes. Acho que o cinema um todo nos une, né? Obrigada. De certa maneira. Gente, muito obrigada. Um grande abraço e que a gente se veja em bem breve. Temos aí o nosso livro pela frente. Tchau. Muito obrigado. Tchau, obrigada, gente. Tchau, tchau. Helder. Obrigada, gente. Helder Leitmar, Zilda, um abraço. Muito obrigada. Francisco, Zimé, Zilda, Lívia, grande abraço. Tá bom. Carinho por vocês. Muito bom. Tchau, Lívia. Tchau, gente. Obrigado. Obrigada. Um abraço. Grande beijo. Tchau. Obrigada, gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Que lindo que foi. Que lindo. Agora eu posso. Eu saí daqui, eu queria falar do negócio, não falei. Deixa eu ver o WhatsApp aqui. Vai me dar o WhatsApp. Deixa eu ver. Se ele falou que não queria, não quero isso, não quero isso. Não quero mais isso, não quero isso também. Né?
Ah, não, quero fechar. Sai. Sai, sai, sai. Pronto. Agora eu vou pegar por aqui, talvez que dê, né? Não, não dá, do mesmo jeito.